Saudações tricolores, duas horas e cinquenta minutos. A gente tá entrando no ar aqui na Grêmio TV para trazer ao vivo e com imagens essa segunda rodada do Campeonato Brasileiro Sub-20, Grêmio e Ferroviária, que baita jogo que a gente vai acompanhar nessa quarta-feira de cinzas pós-carnaval. É, galera que. Agora está retornando ao trabalho, né? Vai ter a possibilidade também de curtir o um joguinho, né? Se possível, for vai curtir esse joguinho aqui ao Vivaço na Grêmio TV. Eu sou o Cristiano Oliveschi e ao meu lado estarei com Caroline Mota, nossa comentarista de hoje. Carol, seja bem-vinda a mais uma transmissão No momento que as equipes estão entrando no gramado lá no Centro de Formação e Treinamento Presidente. Hélio Dourado, seja bem-vindo, boa tarde. Como é que foi de carnaval, Carol? Foi bem? Grande, Cristiano que boa tarde, boa tarde a torcida gremista aí. Foi muito bem, carnaval. Eu sei trabalho. Tu um, gosta de bastante, carnaval, bastante né? trabalho. É bom, né? É, é, eu é sei bom. Que tu gosta a gente de tem, tem que equilibrar. Tem que equilibrar mas no Grêmio trabalhando, né? As gurias gremistas inclusive, lutando aí com treinamentos depois de uma grande vitória contra o Bragantino nesse início do Campeonato Brasileiro Sub-20, né? É, a primeira rodada foi lá em São Paulo, essa primeira edição, que é, acontece os jogos na casa do adversário, né, e comando de campo. E agora estamos aí, vamos Acompanhar as nossas gurias e torcer para uma vitória para se manter na liderança do Grupo A. Pois é, que baita estreia do Grêmio nessa campanha, né? Ganhando de 4 a 0 do time do, do Red Bull Bragantino lá em Bragança Paulista e é sempre bom começar com o pé direito assim também né fora de casa ainda mais né? não excelente foi uma uma grande estreia das meninas uma grande atuação o jogo inteiro pressionando né tivemos destaques aí da pietra que tá em campo hoje que é uma uma revelação do Grêmio que vem né, se mostrando uma excelente atleta, atacante, fez dois gols e gol também da Elo e da Maria, que são duas atletas sub-17, uh, o time sub-17 também que vem de um título brasileiro né no ano passado, um título inédito, primeiro título inclusive, uh, digo, segundo título a nível nacional das gurias gremistas, né tivemos também... O Ladies Cup Sub-20 e essas, esses dois grupos né, de atletas vão estar em campo hoje é, buscando mais três pontos para o tricolor nessa nesse campeonato sub, sub 20 Vamos fazer o seguinte então, Carol, já chamando também a participação da galera, né? A galera que participa pela nossa Grêmio TV no youtubecom oficial vai mandando teu recado lá, meu chapa. Vai fazendo com a gente essa transmissão que você já sabe, né? De gremista para gremista e tem também, claro, o torcedor da Ferroviária nos acompanhando, a Ferroviária que é um time uh, muito uh, muito tradicional no futebol feminino, né? Já conquistou Libertadores da América, é um time que tem títulos, né? No currículo, um adversário difícil também pra gente nessa tarde de quarta-feira. Vamos fazer o seguinte? Vamos confirmar a escalação do Grêmio na sua tela pra você ao vivo aqui na Grêmio TV, o técnico Rubens Franco coloca a seguinte formação tática aí uh, na, na partida desta tarde, a goleira é a Isa Condorelli, camisa número um, 2 Paola, 3 Brito, 4 Crisana, 6 Fedantas, 5 Laura, 8 Duda, 10 Manufatá, 11 Vivi, 9 Gisele e 7 Pietra. No banco de reservas, o Rubinho tem por aí, ó: 12 Nath, 13 Carol Santos, a 14 Ana Saad. 15. Mari Menalda, 16. Zelo, 17. Maria. Essas que marcaram os gols, uh, dois gols, né, da, da goleada de 4 a 0 sobre o Red Bull Bragantino na última partida. 18. Fê Cardoso, 19. Sara e 21. Vitória Pereira. Esta escalação do Grêmio que já está no gramado aí, as gurias gremistas. Vamos para a escalação do adversário. Escalação do adversário que tem gente conhecida também na casa mata. É a técnica Andréia Rosa, que já foi até zagueira do Grêmio também, né? Das gurias, das gu, né, ô Carol? Vamos confirmar então aqui a ferroviária. A ferroviária de Leilani, número 1, um, 13, Samara, 3, Monique, 4, Fogaça, 15, Aninha, 8, Camilinha, 10, Analu, 18, Laurinha, 5, Bia Oliveira, 9, Nath Vendito e 11, a Fer. A técnica Andréia Rosa no banco de reservas tem a 12, Faichel, a 2 a Luana, a 6 Xerente, 7 Nayeli, 14 Amanda, 16 Ana Vieira, 17 Nívia e 19 Raíssa. Essa é a escalação da Ferroviária. Expectativa aí de um bom jogo para essa segunda rodada do Brasileirão Feminino Sub-20 com certeza a ferroviária como tu comentou né Cris é um, um time muito tradicional é uma equipe qualificada então as nossas meninas têm um jogo difícil pela frente uh, a Andrea Rosa né que está ali na casa mata nossa antiga conhecida conhecida do futebol feminino brasileiro na verdade né tem passagem pela seleção medalhista olímpica é, teve aqui no Grêmio em 2021 então é uma, é uma, com certeza, uma profissional que entende, né, uh, do, do jogo ali dentro Entende das, do riscado, é, né? Entende do riscado. Vamos lá. Autoriza o árbitro Jonathan Giovanella Vivian, tá rolando a bola, mas agora tá voltando tudo, né, não, não autorizou ainda o Jonathan. Falta quatro minutos, na verdade, né, falta quatro minutos até o time a impressão. Do início de jogo, né? Mas falta quatro minutos ainda, então vamos já aproveitar, Carol, para falar do árbitro Jonathan Vivian, que vai ser assistido aí pelo Gustavo Schier e também pelo Clayton Tinho. O quarto árbitro é o Eduardo Fernandes Bastos. Tava falando, Carol, desculpa, da Andréia Rosa, né? É, ansiedade aí pro jogo começar e É, né? As três A galera pontos, fica né? na expectativa, <laughs> né? Não, mas era isso. É uma, uma grande atleta e agora uma, uma treinadora, né? É, da, da histórica aí, da do futebol feminino brasileiro e as meninas têm um grande desafio pela frente. O técnico Rubens, né, Rubens Franco, é, também um, um treinador que vem fazendo a sua história, foi campeão sub-17 com as meninas do Brasileiro ano passado e agora vem atuando na sub-20 já, né, apresentando bons resultados aí nessas primeiras atuações das meninas que vem com um time uh, compacto, né? Sub-20 mais sub-17 tem um bom elenco aí para apresentar umas uh, meninas atletas com muita, com muito futuro, né? Algumas até com alguma experiência. Agora sim a bola vai rolar. Pois é, agora sim autoriza o árbitro. Começa o jogo, começa. A segunda rodada do Brasileirão Feminino, você está ligado aqui na Grêmio TV ao vivo. Para você, participe com a gente. Faça essa transmissão que é de gremista para gremista. E a primeira falta aí já rolou também. A falta eh, da camisa número 4 do Grêmio, a Crisana, no Círculo Central do Gramado. Falta para a equipe da Ferroviária fazer a cobrança. São os primeiros movimentos aí que você acompanha com a gente. Os primeiros 30 segundos de bola rolando ao vivaço aqui na Grêmio TV. Participa! vem com a gente aqui é de gremista para gremista nesta quarta-feira de cinzas. Lateral para Ferroviária, movimentação no comando de frente, chega por ali a Paola, chegou legal. Agora a Paola por baixo jogou essa bola pela linha de lado. É arremesso lateral para Ferroviária, Ferroviária vem para cima do Grêmio nesses primeiros segundos de bola rolando a Crisana, né, que deu aquela primeira chegada O jogo já começa quente, quente, quente. A Crisana está de titular nesse jogo no lugar da Carol Quaresma, né, que no jogo que atuou no jogo passado, mas tá fora desse por uma ela sentiu a coxa no último treino. E aí, está sendo poupada né, pelo treinador. A Crisana está fazendo a zaga junto com a Brito, a nossa capitã também, experiente. A Brito já atua no profissional. Vem né. embora. É lateral para a equipe da Ferrinha. As guerreiras Grenadas. Recolhe a Monique. Monique larga de lado agora para Fogaça. Abertura lá na esquerda. Tentativa pelo meu, tá aí a Brito, que a Carol falou há pouco. Experiente Brito, sai jogando bem, sai jogando com a Paola. Tenta se livrar da marcação, devolve para Brito. Campo de defesa, início de jogo. você ligados na Grêmio TV. Tentativa da Manu Fatá, boa, perdendo a bola, a equipe do Grêmio. Recuperou por ali a Laurinha. Mandou na frente agora para Ana Lu. Faz a proteção para cima da Duda. Abertura lá pelo lado esquerdo, Samara limpou bonito, a marcação foi por o chão, é falta. Falta para a equipe da Ferroviária fazer a cobrança, E você acompanha no replay. Chegou por ali, Acho que até deu uma forçada aí a, a Samara, hein? Deu aquela pegadinha no tornozelo, né? Para derrubar. É, o jogo começa nervoso, né? As duas equipes já se conhecem, no caso já se enfrentaram no cenário de futebol feminino sabem que uh, tem condições né ambas de chegarem ao gol e uh, o Grêmio tem algumas mudanças né as meninas estão se entendendo ainda ali uh, hoje a gente tem mudanças de posicionamento da Duda da Laura a Duda a Laura a Crisana né como a gente estava comentando e a Fedantas que está no lugar hoje na lateral da Ana Vidal, que também saiu, sentiu no jogo passado, né sentiu o tornozelo, torceu, e não está não tá em campo hoje. Aí o escanteio para a ferroviária, cruzamento, chega por ali a Gisele, deixou essa bola com a Paola, Paola jogou para o alto, fica com a ferrinha, cruzamento, lá pelo lado... Esquerdo corta bem a zaga da equipe do Grêmio. A bola volta a ficar com a equipe da Ferroviária agora no círculo central do gramado. E o Grêmio já pressiona, pressiona com a Pietra. A bola fica com a camisa número 4, a Fogaça. Essa bola acabou se perdendo pela linha de lado. É lateral para a equipe do Grêmio. O Grêmio está no campo de defesa. Zero para o Grêmio, zero também para a Ferroviária. Galera acompanhando aqui na Grêmio TV ao vivo. Grande abraço para você. Você dá com a gente. Nessa quarta-feira de cinzas. É falta para a equipe da Ferroviária no campo de ataque. Abraço para o Valdo, hein? Tá Volta dizendo que ó, Grêmio TV, recorde de audiência em na Pernambuco. Então, um grande abraço aí pro Vando Santos, que está acompanhando a gente. Lá de Pernambuco. Lateral pro Grêmio fazer uma movimentação. Você participa, faz como o manda recado pra gente. É lateral pro Grêmio de novo. Movimentação na frente. Aí para Vivi. Vivi tentou se livrar da marcação, acabou perdendo a bola. A bola volta a ficar com a Ferroviária no campo de defesa com a zagueira Monique. É a estreia do Grêmio em casa. O Grêmio que estreou fora de casa contra o Bragantino. Venceu, venceu, não. Não só venceu, como goleou a equipe do Red Bull Bragantino por 4 a 0. Dois gols da Pietra, um gol de Lô e outro da Maria. Uma, uma estreia animadora, né? É, Para um time que busca esse título inédito, temos com, totais condições, né? É, num grupo que não é fácil. Temos o Havaí Kinderman, temos o Santos, temos o América Mineiro, o Corinthians. Né? e só dois times vão adiante para as quartas de final uh, nesse primeiro modelo da, do campeonato onde tem um jogo de volta, né? E agora a gente nessa primeira fase a gente enfrenta os times do, do grupo B, né? Que tem o Ferroviário, né? E S São Paulo Uh, o Atlético Mineiro, o Bragantino e o nosso rival internacional, inclusive, que é, é o próximo jogo, né? o próximo desafio das gurias gremistas é um grenal. Então, um, um começo difícil, mas que as gurias já, te, já demonstrando que tem totais condições de fazer um excelente campeonato. É escanteio para a Ferroviária fazer a cobrança. Ferroviária tem pressa, hein? cobrou curtinho. Cruzamento perigoso de cabeça, corta a zaga do Grêmio. A bola fica legal com o tricolor, saindo aqui pelo lado esquerdo no campo de defesa. Meteu uma trivela na bola, que bolinha pra Pietra, hein? Acabou ficando no gramado, prendeu ali a Pietra, acabou ficando a bola agora com a equipe da Ferroviária e é lateral o Grêmio. Lembrando também, Carol, que o último confronto entre Ferroviária e Grêmio foi na semifinal da Ladies Cup, né, no ano passado, em, em outubro aí do ano passado, que o Grêmio eliminou a Ferroviária nos pênaltis, né, Carol? Isso mesmo. E é o que demonstra, né, a força do nosso time, que inclusive se mantém Muitas atletas se mantêm nesse time e, e que como a gente consegue fazer frente a times que já tem tradição aí né, na, na, no meio do futebol feminino. Avançamos né, sobre o, o ferroviário e aí enfrentamos o Vai na, na grande final e que nos deu aí sim o primeiro título a uh, nível nacional do futebol feminino do Grêmio, então muito importante essa conquista. A bola está ficando com a equipe do Grêmio no campo de defesa. Está aí a Brito. A Brito sai jogando com a Crisana. A Crisana recua lá para Isa Condorelli. E a Gisele aparecendo muito bem já. né? Uma, também foi um destaque do jogo passado e vem sendo um destaque da base das gurias gremistas. A Gisele, que vem da sub-17, é uma atleta muito jovem, mas já atua né? junto ao profissional. Aí é uma grande. Só segura, Carol, porque vem a Pietra, hein? Deu toque para trás. A finalização da Vivite. Primeira bola passa à direita da meta, defendida pela Leilani. Tiro de meta para Ferroviária. Boa chegada do Grêmio. Boa chegada na velocidade da Pietra. E se a bola fosse no gol, a goleira não pegava, hein? Sete minutos, a primeira boa chance do Grêmio na partida, né, Carol? É novamente pela esquerda, ali, né? Uh, com a. Essa dobradinha da Gisele e da Pietra, e aí a, a Vivi chegando pelo meio, uh, mas essa dupla está funcionando muito bem. As meninas já se conhecem há um bom tempo, jogam desde novas juntas, né? E, como eu vinha dizendo, a Gisele já tem experiência uh, com o profissional, treina e já jogou alguns jogos, já fez gol pelo profissional, e a Pietra, igualmente. São duas meninas muito jovens, mas que têm muito talento e destaques do time vem balançando as redes ou ajudando a balançar as redes como no jogo passado, que a Gisele apareceu muito, não marcou, mas foi um, uh, um teve uma grande atuação e auxiliou na vitória do do tricolor. Quem gosta muito da Pietra, é o Rodrigo Faturi, viu? O Rodrigo Faturi é fã da Pietra, né? torce muito aí pela pela Pietra. É justa, é justa. É justa, É, é, é uma, uma é muito promissora para para não dizer que já vem né, entregando uh, um excelente futebol e mostrando já mostrou que veio agora uh, vai avançar cada vez mais e tomar tem que ter calma levar. né tem que é, ter calma assim como no, no masculino também no feminino tem que ter calma com essa, com essas gurias aí que estão chegando agora aí você acompanha no replay que teve falta né teve falta uma falta que pode levar a perigo, hein? Falta em cima da Nath Vendita. Uma falta aqui pela intermediária do lado direito de ataque da equipe da Ferrinha. Vem bola na grande área da Isa Condorelli. Posicionada para bater essa falta, está a Ana Lu. Chega por ali próximo da bola também. Aninha, camisa número 15. Zero para o Grêmio, zero para a Ferroviária. Vamos chegando a 10 minutos de bola rolando neste primeiro tempo. E faz como o Marco Antônio. Deixa seu like, meu velho. Deixa seu like aí na transmissão aqui de Grêmista para Gremista da Grêmio TV. Você acompanhando ao vivo. Grêmio e Ferroviária, a segunda rodada do Brasileirão Feminino Sub-20. São três do Grêmio na barreira. É uma falta que leva perigo, hein? A 10 capitã Ana Lu, a 15 a Aninha. Vem bola na área. Ou vem o Ju, arremate direto pro gol aí da Isa Condorelli. Vamos ver, vamos acompanhar. Autorizado, bateu, a bola explode na barreira. Tá voltando para a equipe da Ferroviária. Volta para Ana Lua Ana Lu tentou passar pela marcação, acabou perdendo e vem o Grêmio, hein? Vem o Grêmio com a Gisele. Ana, na velocidade pelo lado esquerdo, corta a zaga com a camisa número 5 por ali. A Bia Oliveira, lateral para equipe do Grêmio fazer a cobrança. Um grande abraço pra galera que tá em Erechim, hein? Pô, grande elenco. O Guilherme Tessa já participou aqui com a gente, Vini Alves já participou com a gente também. Eduardo Mumu tá lá, Renan Jardim tá lá também, o Mazarop tá lá, Carlos Pereira, Vitor Pereira, daqui a pouco tá com a gente aqui também, a galera de Erechim foi e tá lá acompanhando também essa transmissão da Grêmio TV. Lembrando que daqui a pouco tem Grêmio e Piranga também pelo Campeonato Gaúcho. Masculina e o time profissional do Grêmio jogando contra o Ipiranga lá em Erechim. Essa moçada aí vai trazer para vocês todas as emoções de mais uma rodada do Campeonato Gaúcho até Bárbara Asman participando com a gente aqui, mandando um oi pro Vini Alves. É esse é o Grêmio, rapaz. É isso, que tem para ferroviária. É o Grêmio em todos os lugares, é o né? Grêmio um em todos abraço os pro pessoal então, para os colegas que estão em Erechim, que foram representar aí a nossa comunicação lá também. E olha aí, quase. É, o escanteio Isa. cobrado de cabeça a bola foi para Isa Condorelli. E... e é isso aí, diário de Grêmio em dose dupla, né? Dia de Coisa Grêmio boa. Em dose dupla. Uh, voltando do carnaval já com todo o pique. É, todo to, o to, pique. Tomara que é. a gente some seis pontos aí Exatamente. nessa quarta-feira de cinzas vestindo tricolor. Exatamente. Geralmente o cara vai pro carnaval com todo o pique, né? Tem que voltar pro carnaval com o pique também. Lá no alto, né? É. Vem a Brito! Do campo de defesa, avançou em velocidade. Acabou chutando a bola contra o corpo da Camilinha. a bola vai se oferecendo lá pelo lado esquerdo, de defesa da equipe da Ferrinha. Vem a ferroviária. Cortou por dentro a marcação da Gisele, a Gisele como a Carol falou há pouco tempo, a Gisele participando bastante, né, no ataque, no lado esquerdo, aqui na defesa, agora no meio participando bastante aí a, a camisa número 9, a Gisele. É, o jogo tá bastante intenso, né? Até uma sorte que choveu ontem em Porto Alegre, né? O calor estava insuportável. Finalmente choveu, né? E para as meninas, né, para ambos os times conseguirem, uh, desempenhar um futebol, né, um bom futebol, contento e, e também terem condições físicas, porque realmente estava né? algo complicado, né. E aí agora a temperatura está mais amena e é, facilita, né, para as meninas em campo. Mas está bastante intenso. Ontem as meninas treinaram, né, e treinaram finalizações e bastante bola parada que inclusive agora né a gente está enfrentando aí algumas alguns lances tivemos aquele perigoso uh, recentemente e, e dinâmicas ofensivas enfim uh, para tentar fazer frente aí ao, ao time do, do ferroviário e a Gisele uh, presente em todas as partes do campo a ela ela na verdade a posição dela é pela esquerda né, e a Pietra pela direita, mas a gente percebe que elas se intercalam, né, Cris? Ah, elas caem bastante pela esquerda, né? O Grêmio tem atacado bastante por aqui também. A pensar em inverter, inverter isso um né? pouco para uh, surpreender o time da, do Ferroviário também. É lateral para a equipe da Ferroviária fazer a cobrança. Olha só que legal o, o comentário aqui do Emerson, vou trazer aqui, cadê o comentário do Emerson Nogueira Emerson de Ribeirão Preto parabéns pela transmissão, muito profissional difícil de se ver nessa categoria Fer 11 da Ferrinha, hoje vai deixar o dela, torcedor aí da Ferroviária tá acompanhando a gente aqui na Grêmio TV tá apostando no gol da Fer, camisa número 11 aí da Ferroviária e tem mais torcedores da Ferrinha também aqui acompanhando com a gente mandando recado, torcendo Pessoal de Araraquara aqui, o Antônio Cândido. Boa transmissão direto de Araraquara, torcendo para a ferrinha. Vamos, Guerreiras. As guerreiras grenazas, né? Como são conhecidas aí as atletas da Ferroviária. É falta para o Grêmio do campo de defesa. Vamos chegando a 15 minutos nesse primeiro tempo. E de chance, chance clara. A gente teve o chute do Grêmio, né? No, no, do, da, pietra, da pietra, não, desculpa, da Vivi, que acabou indo à direita da meta defendida pela goleira Leilane. E também teve aquele cabeceio que foi fraquinho para a defesa da, da goleira gremista Isa Condorelli. Além disso, a gente não teve muito movimento também de ataque, né, Carol? É, o jogo está acontecendo muito no meio-campo, por enquanto. né? Está bastante intenso, uh, um pouco faltoso. né? As meninas estão marcando uh, firme, marcando em cima. E, e da parte do Grêmio, uh, destaque para a Gisele, realmente, e a Pietra. Né? Ali, a, a Brito. Tá aparecendo bastante na, na zaga, né, a capitã, é, pra, freando essas investidas do Ferroviária, assim como a Isa Condorelli, que também é uma atleta muito nova, mas tem experiência, já treina no profissional e, e o Grêmio tá conseguindo segurar as investidas do Ferroviária, só precisamos agora trabalhar a bola um pouco, talvez calmar um pouco, tocar a bola, né, para conseguir chegar com mais qualidade ao ataque e tentar o gol. Tá marcado impedimentos no ataque do Grêmio. Vem para cobrança aí, atleta da Ferroviária. A bola dominada pela equipe de São Paulo. Salve para nós do Paraná, então tá mandado salve, rapaz. Tá mandado salve pra galera do Paraná. E a Maiara tá dizendo que Santa Catarina é muito Grêmio. Feira fez a abertura lá pelo lado esquerdo. Agora pra Ana Lu, já chegou na cobertura dela por ali a Brito. E, rapaz, a Ana Lu passou, tava na cobertura por ali a Paola, salvou legal. Agora a Paola na cobertura. A atleta da Ferroviária passou pela Brito de viagem, mas a Paola tava ligada para botar pra escanteio para Ferrinha. Vamos chegando a 17 minutos. Deixa teu like, deixa teu like aqui na nossa transmissão. De gremista para gremista. Corta de qualquer maneira a zaga do Grêmio. Trisca de cabeça agora, de cabeça agora a Camilinha. E a bola volta a ficar com a equipe do Grêmio no campo de defesa. Tá jogando. Chegou por baixo agora a Bia Oliveira. É bola para a equipe do Grêmio fazer a movimentação aí com a Fedantas. Aí você acompanha de novo no replay, chegada por baixo só na bola da Bia Oliveira, é lateral para a equipe do Grêmio. Um, um detalhe interessante de comentar, Cris, que a gente fala bastante da experiência das meninas, apesar da pouca idade. É, é, é justamente essa troca, né, essa convivência entre as categorias que agora está ainda mais intensa e qualificada, né, as, as nossas categorias uh, sub 15, sub 17 que antes trabalhavam na escola agora estão trabalhando na no complexo da Ubra, né, junto com a, a categoria sub 20 e a categoria e é o profissional, né. Utilizando de toda a estrutura da Ubra e tudo mais, o que é um avanço e uma. E vem muito bem para as meninas, né? E vem a equipe da Ferroviária. Cruzamento da Bia Oliveira. Domina por ali. Tem que tirar essa bola. Corta de qualquer maneira. Agora a Duda manda pela linha de lado e lateral para a equipe da Ferroviária fazer a cobrança. Daqui a pouco a gente até fala um pouco mais desse, dessa parceria do Grêmio com a UBRA. Que é importante isso que a Carol está falando também. Uh, que agora elas têm toda uma estrutura né, de preparação também importante para as gurias gremistas, não só as do profissional, quanto das, das categorias de base, como é o caso da, da, do pessoal aí da Sub-20. Tentativa... É uma troca da experiência, né, que agrega e elas, isso reflete em campo, né? Aí é Pietra, no campo de defesa, tenta fazer o lançamento buscando a Gisele, corta de cabeça por ali a zaga da Ferrinha e para não se complicar, a Fogaça meteu essa bola pela linha de lado. Grêmio está tentando chegar. Manda um recado pra gente, dizendo de onde é que tá acompanhando. Já tem um monte de gente aqui mandando recado, dizendo de onde é que tá. Quero mais. Quero mais, pessoal. Manda um recado pra gente aqui na Grêmio TV, ao vivo. Daqui a pouco eu vou trazer o recado da galera, hein? Aqui, ó. Faça como a Maria Clara Ravanelli. Bora Grêmio, acompanhando aqui de Concórdia Santa Catarina. Abraço também para Campos Salles, no Ceará, o Fran, Fran Alencar. Sou o gremista de coração, tá mandando um recado aqui pra gente direto na Grêmio TV. A bola dominada pela Ferroviária no campo de defesa. Aí a Fogaça também sacaneou a lateral lá, né? Meteu um foguete lá pela lateral, pelo lado esquerdo, não conseguiu pegar. Cedeu de graça esse lateral aí para equipe do Grêmio. Este é o Brasileirão Feminino Sub-20 para você ligado ao vivo aqui na Grêmio TV. Ao vivo e com imagens. Você só acompanha aqui. É a segunda rodada do Brasileirão. Tá começando a temporada das Gu. Aí a Isa Condorelli. Saiu jogando de lado. Tenta fazer o lançamento. Por ali a atleta do Grêmio. A Paola. Fez a cobrança rápida com a Gisele. A Gisele tá dando um trabalho pra zaga da ferrinha, que é um negócio impressionante. É lateral, tá mandando voltar a lateral aí para Paola fazer a cobrança. Olha só o Max, hein, o Max tá dizendo que Taubaté comemorando aniversário com a Grêmio TV da Ligurias. Então abraço pro Max e parabéns, hein? parabéns aí pro Max que tá acompanhando a gente direto de Taubaté, São Paulo. Isso que é legal, né, Carol? A gente, com essas transmissões aqui, a gente aproxima, né, o Grêmio dos, dos gremistas espalhados. Claro que eh, não só os gremistas daqui, né, mas os gremistas espalhados também... Uh, pelo Brasil, pelo mundo, que não tem a, a, a oportunidade, muitas vezes, de estar tá no estádio, de estar tá aqui na arena para acompanhar o Grêmio, o, o time profissional, tanto do masculino como do feminino, ou em Eldorado para acompanhar as categorias de base também. Isso é muito legal, nessa né? essa proximidade que a gente tenta trazer da Grêmio TV com esse torcedor que está distante. Vem a Ferrinha, cruzamento, Brito mete a cabeça na bola, afasta também de qualquer maneira por ali a Manu Fatah. Vivi, Vivi, deu toque agora na fogueira para Gisele. Gisele acabou cometendo a falta em cima da Laurinha, falta para a equipe da Ferroviária fazer a cobrança no campo de ataque. Aí você acompanha no replay a falta da Gisele em cima da Laurinha. Gisele que está fazendo o papel de volância. Daqui a pouco até no gol ela toca. <laughs> Tem que talvez, né, começar a dosar daqui a pouco, as meninas começarem a aproximar mais, a vivia aparecer mais, quem sabe ali no meio de campo, a Laura, a Duda, Manu tá, enfim, para até para que essas atletas não se desgastem e, enfim, cansem, tenham que ser substituídas em breve, né? Olha aí mais uma. Tem a chegada da Ferroviária, acabou pegando muito mal na bola e isolou, né? Isolou, é só tiro de meta para a equipe do Grêmio fazer a cobrança. E mandar parabéns, então, pro... Pro Max. Pro Max ali, o ouvinte, né? que tomara que o presente seja três pontos nas gurias gremistas e e três do profissional depois né ah com certeza do masculino com certeza que ele certamente vai estar tá acompanhando também para mas a vem a ferroviária com perigo chegou bem agora por baixo a zaga da equipe do grêmio a bola tá voltando voltando para ferrinha tentou passar pela marcação por ali a feira acabou sendo desarmada e o grêmio toma contra golpe agora para cima delas vem com a paola paola vem por baixo a jogadora da equipe da ferroviária mete sua bola pela linha de lado quem estava por lá era a Samara para desarmar o contra-golpe da equipe do Grêmio e jogar essa bola pela linha de lado. Lateral para o Grêmio fazer a cobrança. Vamos chegando a 23 minutos. Você acompanhando ao vivo. 23 é os... minutos nervosos. 23 minutos tensos. É ao vivo aqui na Grêmio TV, segunda rodada do Brasileirão Feminino Sub-20 para você. Uma exclusividade aqui na Grêmio TV. Sapiranga, toda gremista, tá dizendo o Oziel Machado. Abraço pra galera de Sapiranga, abraço também pro Luiz Matos de Floripa. A Bruna Brondino tá mandando aqui, ó, pra cima delas, guerreiras. Ó oh, o Axel, grande abraço pro Axel, tá de folga hoje. Trabalha aqui na Grêmio Mania da Arena, tá de folga hoje, curtindo, acompanhando aqui as gurias com a gente na Grêmio TV. Grande abraço aí pra rapaziada da Grêmio Mania. Driblezinho agora maroto da Crisana, hein? Fez o lançamento, corta a zaga da Ferrinha. Segurança da Crisana, né? Entrou esse jogo aí e vem. Tá atuando muito bem ao lado da Brito, porque o time do ferroviário. Tá da ferroviária, né? Associação ferroviária. Vamos. E olha a Gisele, é pra fazer! Salvou em cima da linha, voltou no rebote! É gol! Gol! Para o Grêmio. Ela estava correndo por todo o campo, era atacante, era lateral, era volante, era meia. E agora com a camisa 9 fazendo jus ao número que traz as costas, Gisele, o oportunista, marca o primeiro gol da partida do Grêmio tá abrindo o placar diante da Ferroviária. Gisele Forma o descontrole em Eldorado, Carol! Ela vinha merecendo, né? A gente já estava destacando aqui a presença dela em todos os lados do campo. E agora onde ela deve estar. Que é na área atacante, estava é, lá no, no lugar certo, na hora certa e uh, com qualidade, né? Ainda a defesa do ferroviário, da ferroviária tentou afastar não conseguiu, ela estava ali presença e balançou as redes para o Tricolor, uh, o jogo estava tenso, né? bem na verdade é o nosso segundo ataque, mas o Grêmio estava se impondo, a gente não estava conseguindo chegar com qualidade, felizmente na nossa che segunda chegada a Gisele já balançou as redes aí, agora Grêmio na frente. Uh, se esforçar para manter e tentar ampliar, porque ferroviário, a Ferroviária é um time uh, perigoso. Para coroar, né? uma bela partida até aqui da Gisele. Estava dando a vida ali a Gisele, correndo para lá, correndo para cá, pegando de lateral, de volante, de meia, agora de centroavante, a Gisele marcou. 1x0 para o Grêmio e o Grêmio vai conquistando mais três pontos, hein? Mais três pontos para a equipe do Grêmio. Segunda partida, o Grêmio vai chegando na segunda vitória, mas tem jogo pela frente. Tem muita água para rolar por debaixo dessa ponte. 1 a 0 para o Grêmio em cima da Ferroviária. Ao vivo aqui na Grêmio TV, o Campeonato Brasileiro Feminino Sub-20. a Pietrinha acabou caindo no gramado. Reclamou de falta. Juiz mandou o jogo seguir, agora a proteção aí da camisa número 5 do Grêmio, a Laura. Só para deixar essa bola sair pela linha de lado. Arremesso manual para a equipe do Grêmio fazer a cobrança. Toda a tranquilidade agora da Brito. Você acompanha aí no destaque. Crisana, Crisana sai jogando na frente. Manu Fatah fez a abertura, bom domínio agora da Paola. Já chega a marcação para cima dela, Paola tem dificuldade de passar ali pela fer, acabou passando, mandou na frente. Tá aí o domínio da Gisele, autora do gol. Que bolinha, que bolinha! Vem a equipe do Grêmio, tentou na Pietra, é só fazer a Pietra pegou mal na bola e atrasou para Leilani. Perde a chance depois do toque da Vivi. A Pietra errou a finalização e perdeu a chance do Grêmio marcar o segundo gol em Eldorado, Carol. Que pena, que pena que uh, o chute não saiu como a Pietra gostaria e como ela normalmente manda. É, ela é uma atacante de muita qualidade. É, a bola, enfim, pegou mal, ficou na, nas mãos das go, da goleira, mas a gente percebe que o Grêmio já tem uma outra postura depois do gol. Né? Já está conseguindo tocar mais a bola, com mais calma, né? O jogo antes estava muito tenso, meio faltoso. Né? As gurias não estavam conseguindo, a bola estava dando uma sofrida ali no meio de campo. Mas agora já estamos conseguindo chegar com mais qualidade. Tenho certeza que se continuar assim a gente consegue aí ampliar o placar. E... Quem sabe garantir essa vitória que também é muito importante para embalar a competição. Conhece a Maria Carolina Santos, ou Carol? <laughs> Olha, eu conheço uma Maria Carolina Santos. Né? É, tá aqui, ó. Parabéns pela transmissão. dá-lhe Carol, nos comentários. Um beijo para ela, então. Um beijo e obrigada pela torcida. Tá aí. Grande Maria, grande beijo aí pra Maria. 28 minutos e meio deste primeiro tempo, 1x0 para o Grêmio. <laughs> eu vou mandar, Guilherme. Pode deixar que eu vou mandar, viu? <laughs> Ai, é 20, vamos chegando a 29 desse primeiro tempo. 1x0 para o Grêmio. O Grêmio conquistando uma vitória importantíssima. Nessa estreia dentro de casa, dentro dos seus domínios, aí no Campeonato Brasileiro Sub-20, o Campeonato Feminino. Que a Silvana e a família estão na torcida para a Vitória Pereira entrar aí no, na partida. A Silvana Andrade tá com a gente. A bola bateu por último ali na camisa número 5 do Grêmio. A Laura se perde pela linha de lado. É lateral para a Ferrinha fazer a cobrança. O, o pessoal aqui está na branca com a Pietra, hein? Pelo gol que ela perdeu. Vem a equipe do, do, da Ferrinha. Golaço! Gol da Ferroviária! Um golaço da Ferroviária! Surpreendendo a goleira Isa Condorelli. Que bela finalização, hein? Que bela finalização! Um para a equipe do Grêmio, um também para a Ferroviária. Que belo gol da Ferroviária, hein, ô Carol? É, pegou todo mundo desprevenido, eu acho, né? É, bom, a ferroviária já vinha atacando, vinha chegando ao gol do Grêmio. E foi a Fer, né? Foi a Fer que o pessoal tava torcendo antes pelo gol da Fer, chegou o gol da feira e que golaço da Fer. É verdade, valeu a torcida, né? Ela conseguiu se livrar ali num belo drible da, da defesa. Olha, a Pietra chegando novamente. E vem a Pietra na velocidade, cara a cara, atirou para fora! Não brinca com o meu coração, Pietrinha. Perdeu de novo, cara a cara com a Leilani. Bateu para fora, tiro de meta para Ferrinha, o Grêmio teve a chance de marcar o segundo gol logo depois de ter tomado o primeiro da Ferrinha. ô Carol. É, que pena de novo, o segundo gol perdido da Pietra, né? Tá vai precisar dar uma calibrada na mira para porque tá chegando bem. Uh, falta o capricho na finalização. Talvez tivesse puxado para o pé esquerdo, quis bater com a direita ali. E a bola né, explodiu para o lado de fora da, da rede. Mas, ainda sobre o gol do, da Ferroviária, é, pegou todo mundo desprevenido. Se livrou muito bem da marcação gremista. Né? A Fer uh, passou entre duas da nossa defesa e mandou a bola dificílima. Hum, a, a, talvez fosse a gol, talvez fosse cruzar, não sei. Sei que saiu um golaço mesmo. E agora tudo igual no placar. O Grêmio tem condições de buscar, mas tem que melhorar a finalização. Nath Vendito fez a abertura agora para a Bia Oliveira. Cortou a marcação. Vem a Ferrinha com perigo. Passou de novo ainda a Bia. Tenta o toque de perna canhota. Corta legal agora a zaga do, do Grêmio. A bola segue com a Bia. Cruzamento feito aí nas mãos da Isa Condorelli para fazer a defesa o Emerson, o Emerson disse aqui, ó, eu avisei, né? Top essa feira 11, joga muito. Faz tempo que está merecendo seleção, ela já joga no profissional aí. O Emerson Nogueira participando com a gente aqui também da transmissão da Grêmio TV. Deixa! Caoa Santos está dizendo aqui, ó. Buscas. O astro do Bronx mandou aqui, ó. Maluco que golaço. E vem a ferroviária de novo. Chega bem demais agora na cobertura Paola para salvar a pátria a tricolor, hein? Tá querendo gostar do jogo a Ferrinha. As gurias gremistas não podem se abalar, né? Tava. Depois do do gol tricolor, começaram a se encontrar em campo e aí veio o gol do, da equipe adversária, mas. O jogo está muito em aberto ainda. As meninas têm que respirar, tocar a bola e seguir fazendo o que estava sendo feito anteriormente Aí a parada, né, que o calor amenizou, mas ainda é o verão porto-alegrense, aquele, ou pelo menos da região metropolitana, que a gente conhece, não é fácil mesmo. CT Hélio Dourado, o sol castiga, castiga, castiga. né? E a Bia Oliveira está recebendo atendimento. O pessoal aproveitou ali para tomar uma aguinha para conversar também com o Rubinho, o técnico Rubens Franco, aí da equipe sub-20 do Tricolor. Um para o Grêmio, um para a ferroviária. E o jogo melhorou, né? O jogo melhorou bastante. As chances estão sendo criadas. O Grêmio já criou pelo menos duas ali com a Pietra, acabou desperdiçando. A ferroviária também já chegou depois do gol, já cresceu também no jogo. O jogo tá bom. Tá bem, o jogo melhorou com certeza então tá mais a bola tá correndo mais o toque de bola né as gurias estão conseguindo concluir essas jogadas e agora talvez uma uma dar uma qualidade maior ali na construção da jogada a partir do meio de campo né as atletas ali da a, a manufatá a Laura né que que agora que entrou nessa nesse jogo também veio do banco e a Duda, toque de bola para construir, para que a bola chegue com qualidade na Gisele na Pietra para concluir a gol. Vem a Nath Vendito, bateu de perna direita, a bola passou por sobre a meta, defendida pela Isa Condorelli. Está marcado o um tiro de meta, é isso? Está marcado o um tiro de meta depois da finalização da Nath Vendito, camisa número 9 da Ferroviária. Vamos chegando aí a quase 35 minutos. Quase 35. E olha aqui que legal, a Mara. Juliana Carvalho, Mara de Três de maio, interior do estado, mãe da Carol Quaresma que está lesionada. Estamos na torcida e dali Grêmio. Participando aí a Dona Mara, mãe da Carol Quaresma. Um abraço aí pra Mara e uma boa recuperação aí para Carol Quaresma também, né? Isso é muito legal também de observar, né? De como a gente consegue interagir e conectar todos esses torcedores, torcedores comuns, torcedores que tem alguma relação com os atletas dentro de campo, uh, colegas e, né? Enfim, todo mundo que é uh, apaixonado por futebol, apaixonado pelo Grêmio e até apaixonado pelo time adversário dentro da do nosso canal. É muito gratificante e isso só tem a somar, seja para o futebol masculino como para o futebol feminino, aí que é uma modalidade que merece cada, crescer cada vez mais e a gente vem vendo isso acontecer. É verdade. Aí a falta, você acompanha no replay, a falta em cima da Manu Fatar. Pegou bola, pegou perna, pegou tudo por ali. A camisa número 8, a Camilinha, falta boa para a equipe do Grêmio. O Lademir está acompanhando desde Caxias do Sul. Então um abraço pra galera da Serra, abraço pro Lademir. É falta para a equipe do Grêmio. Está posicionada a Manu Fatá, tá posicionada a Pietra. É, na verdade é a Vivi. Cruzamento feito, teve desvio. É gol, gol. Para o Grêmio! Cruzamento com GPS da 11 Vivi. A bola foi certeira no meio de duas zagueiras da Ferrinha. A Brito triscou de cabeça. A bola morreu mansamente do lado esquerdo do gol da Leilani. O Grêmio marca o segundo. Dois para o Grêmio. Um para a Ferroviária. Brito. Forma o descontrole em Eldorado, Carol! Grande bola, grande bola, muito bem. Uh, a Brito vinha aparecendo muito bem na, na defesa, né, uh, impedindo as investidas do, da Ferroviária. E a capitã do time, uma atleta promissora, né, que com certeza passa muita segurança para as colegas. E é um grande lançamento da Vivi que também vinha aparecendo junto com a Pietro com a Gisele e que deu aquela a brito deu aquela pintada na bola né deu uh, só um toquezinho e ela foi dormir lá no fundo do gol excelente Grêmio na frente de novo agora não se não deixar cair para manter né, esse resultado ficar ligado porque a Ferroviária não vai deixar de atacar com certeza já estão vindo de novo estão vindo de novo com a Ana Lu a Nalu briga por aí com a Crisana. Ganhou o Grêmio, hein? A bola volta a ficar no campo de defesa agora com a Fogaça. Tá parado o jogo porque tem alguém caído aqui, né? E é jogadora do Grêmio, né? Tá caída aqui a atleta do Grêmio. Até não, não consigo ver qual é que era o número da atleta do Grêmio. Acho que até é a Gisele, hein? A gente fica na expectativa aí para ver quem é que tá caída recebendo atendimento. Não consigo ver nem o número, nem o rosto dela. Ali da atleta gremista na disputa e aí você vê a arquibancada as imagens da arquibancada bastante gente aí nessa quarta-feira de cinzas a galera participando aí da torcendo com as gurias gremistas as gu né deixa o like é a Pietrinha Pietrinha tá sentindo bastante hein, tá aí recebendo atendimento médico sai mancando a Pietra preocupação aí parece que até tava chorando a Pietra hein o Carol Preocupa, né? Preocupa uh, o futebol feminino, ele tem uma exigência muito alta com as meninas, né? Então aí em formação, formação física, inclusive. Então, uh, qualquer lesão é preocupante, né? As meninas estão no início de carreira, uh, a gente espera que não seja nada. Ela tava, saiu mancando ali, imagino que deva voltar. Ainda mais a Pietra, que é uma atleta tão impo importante Para o tricolor. Pois é, ela ainda não voltou ali, ó. Tá recebendo atendimento ainda a Pietra. No momento que tem falta para a equipe da Ferrinha, falta em cima da Samara, camisa número 13, uma falta que leva perigo aí contra a meta da Isa Condorelli. Aí você vê no replay de novo, a falta da camisa número 10, a Manufata, pegou no tornozelo, né? Deu só aquele biquinho por baixo aí da Samara, falta para a equipe da Ferroviária fazer a cobrança. Deu uma tropeçada, né? Um trançapé. né? Falta para ferroviária fazer a cobrança ferroviária que tá perdendo pelo placar de 2 a 1. Um. Posicionada para a cobrança está a Ana Lu e também a Bia Oliveira. Vem a Ana Lu, meteu na perna esquerda. A bola passou, sobrou no meio, afasta a zaga por ali, mas isso aí é falta, hein? Isso aí é falta em cima da Isa Condorelli, mas também a zaga do Grêmio deu uma por ali, hein, ô Carol? A galera ficou paradinha. É, o pessoal ali deu uma, uma dormida, né? Uh, não acompanharam o ataque do, da Ferroviária e, e corremos um sério risco. Assim, a bola foi para fora, por sorte, houve essa falta na Isa, né? mas não dá para, não dá para rachar desse jeito, que daqui a pouco a gente toma o segundo gol, né? É, o, o time da Ferroviária é qualificado. Elas cobraram a falta rapidamente, né? Tem, temos que ficar ligados e que legal ver a torcida gremista comparecendo ao CT dourado, né, a entrada do jogo de hoje, como normalmente eh, vários jogos, né, uh, tem sido eh, era a doação de um quilo de alimento não perecível, então é bem legal reforçar isso para a torcida gremista que eh, tem disponibilidade, né Uh, possibilidade de ir a gente sabe que no meio da tarde às vezes né a pessoa está trabalhando e tudo mais mas às vezes está liberado, mora pertinho quer ir ali dar um apoio para as gurias gremistas isso é muito importante para elas para o grêmio e é um baita programa uh, é um lugar ótimo de se assistir jogo leva família leva uh, chimarrão aquela coisa toda exatamente né? e com certeza vai ter umas horas aí de bom futebol para torcer para o tricolor, para observar as nossas promessas do futuro e ainda apoiar o futebol feminino, que, que é muito importante e precisa. A torcida, a gente chamou e a torcida compareceu. Legal. 2x1 para o Grêmio. Vamos chegando aí a 42 minutos. Esse primeiro tempo, o Grêmio vai vencendo por 2x1. Os gols de Gisele e também da Brito. Por parte da Ferroviária, quem marcou foi a Fer, camisa número 11 aí da Ferrinha. É lateral, lateral para a equipe da Ferroviária fazer a cobrança. Vamos chegando no final deste primeiro tempo. O Grêmio vai vencendo por 2 a 1 um, e aí você vê que a Pietra já voltou, né? A Pietra está aqui pelo lado esquerdo. Parece que está tudo ok com a Pietra. Vem a Ferroviária. Cortou bem agora a Crisana. Paola. Paola tenta o toque na frente para a Gisele. Gisele acabou sendo desarmada pelo atleta da Ferroviária. E a Gisele também, ela entregou tanto que ela deu uma sumida, né? Ela deu uma cansada, aparentemente, aí a Gisele, né? Ela correu que nem louca no início da partida, fez gol, se movimentou e a gente falou bastante disso. Só que agora ela sumiu um pouquinho nesse momento do jogo, né, a Carol? Também é bem compreensível, né? É, era isso que a gente temia, né? Ela estava se apresentando em todas as posições e apesar de ser... Uma excelente jogadora, ela vem a ferroviária. Vem a ferroviária com perigo, chega bem para cortar a zaga da equipe do Grêmio. Ela volta para a Bia Oliveira. Fica a bola por ali com a Paola, tentou meter um calcanhar nela, só a lateral para equipe da Ferrinha fazer a cobrança. Pode concluir, Carol, por gentileza. E, e apesar da Gisele ser uma excelente atleta, a gente sabe que não tem condições né do jogador uh, percorreu o campo inteiro, o jogo inteiro, né, atuando em todas as posições e, e, e aguentar. Então era uh, preocupante isso e por isso a necessidade das demais atletas uh, atuarem em suas posições para que a atacante, né, número 9, esteja lá na frente para concluir a gol, como ela fez. Escanteio para a Ferroviária. Aninha fez o cruzamento, chega de cabeça por ali a fogaça para facilitar a vida da Isa Condorelli, a goleira gremista 43 e 40. Deste primeiro tempo. Daqui a pouco vai ter aquele bate-papo do Rubens Franco aí com as gurias gremistas, né? O que, que será que ele vai fazer para esse segundo tempo? Ah, tá bem, né? As gurias gremistas estão bem na partida. Vem a Pietra. Passou pela marcação. Boa jogada da Pietra. Chamou na tabela. Voltou para a Pietra. Bola é boa. Dentro da grande área. Cruzamento de canhota. Tá pintando o gol do Grêmio. Corta a zaga. Voltou para o rebote. E bateu. espalma Leilani! Vivi chegou chutando de perna à direita, obrigando a Leilane a fazer uma baita defesa. Salvou a ferrinha, a goleira Leilani Carol. Grande chegada, tricolor. Uh, é isso aí que a gente quer ver, né? Bola de pé em pé, com calma, com qualidade. A Pietra na frente voltou bem, ainda bem que não foi nada aquela uh, chegada ali que ela tinha sentido. E, e um, enfim, uma grande chance. O uh, é, é, negócio é esse: tentar chute a gol. Que a gente, pra ampliar o placar e ficar mais seguro. E vem a Ferroviária, a finalização. A bola subiu demais. Se perdeu pela linha de fundo, tiro de meta pra equipe do Grêmio. Chance perigosa agora na finalização. Da Nath Vendito, camisa número 9. A Isa Condorelli tava no lance, mas a finalização foi perigosa. Teremos mais quatro minutos acréscimo nesse primeiro tempo aí tá de bom tamanho quatro minutos o Carol? acho que sim acho que sim a gente teve algumas faltas mas as faltas foram rápidas né a retomada de bola e enfim um jogo intenso um bom jogo né se a, o pessoal queria voltar do carnaval com tudo descansamos no carnaval e agora já voltamos com com um jogo lá e cá né chance nossa chance dos adversários Uh, as meninas não podem relaxar em nenhum momento. Olha e vem aí. de novo, vem com a Pietra dentro da grande área. Pietra bateu, defende, Leilani Perde mais uma chance de marcar o terceiro da equipe do Grêmio. Agora a Pietra você acompanha no replay. Ela tentou tirar da goleira. Leilani que adivinhou a finalização da Pietra e fez a defesa. A defesa que manteve o 2 a 1 um para Grêmio no placar. O Grêmio teve mais uma chance, mais uma chance com a Pietra. Ela, a Pietra fez tudo como mano manual, né? Carregou, puxou pro lado, tentou chutar na saída da goleira, fez tão certinho que a goleira previu o que ela ia fazer. E aí, como a bola saiu meio fraca, né? a meia altura ali, acabou ficando facilmente na mão da goleira. É, não chega a estar mal a Pietra, inclusive aparecendo muito, né? Tá presente, é uma, uma excelente jogadora. Só essa finalização aí que a gente está precisando aprimorar. É, Pietra já teve três chances e vem a ferrinha, hein? Nath vendito dentro da grande área, tentou o toque pelo meio, e tem que tirar a sua bola. É isso que a saca do Grêmio faz, tá voltando para Bia Oliveira de perna esquerda. Aí chutou de qualquer maneira. A bola saiu lentamente também pela linha de fundo. É só tira de meta para a Isa Condorelli fazer a cobrança. O Grêmio está chegando aí a seis pontos na tabela de classificação do Campeonato Brasileiro Sub-20 2024. Venceu de 4 a 0 a equipe do Bragantino em Bragança Paulista. Agora está fazendo 2 a 1 na Ferroviária. Mas tem jogo pela frente. A bola está sobrando aqui pelo lado esquerdo com a Fê Dantas Acabou perdendo para Bia Oliveira. Tenta vir aqui pelo lado direito, a Fedantas acabou ficando com ela. Saiu bem a Crisana, a Crisana também aparecendo bem essa dupla de zaga do Grêmio. Não só a Brito como a, a Crisana também aparecendo muito bem nessa partida. Entrou muito segura, né? Ah, foi, teve que substituir a Carol Quaresma aí devido à lesão e está muito segura ao lado da Brito a nossa defesa inclusive está segurando bem né a, a, a ferroviária que vem investindo aí a, tivemos algumas o, o técnico Rubens ele deu fez algumas mudanças no meio de campo né a, a Duda que estava como volante no, no jogo anterior aí avançou um pouco para entrar no lugar da Fedantas que estava no meio-de-campo e aí foi para lateral. Então tu vê que a gente tem um, um, uma defesa mais fortalecida nesse jogo certamente pela qualidade né do time da Ferroviária. Você acompanhou ali a Andrea Rosa, técnica da Ferroviária, ex-atleta do Grêmio. a Andrea Rosa. Tá sozinha, a Andrea... a Brito, diga. Não, a André é formada na, na, na ferroviária, né? ela atuou no, no Grêmio, atuou na seleção brasileira e sim, é formada na. Depois retornou à ferroviária e passou de ex-atleta para treinadora. Uma das poucas treinadoras do futebol feminino. É interessante, é legal de ver. A gente tem também no profissional a, a Taysan, né, que entrou agora. É, esse Então ano, né? a é a sempre chegou. bom ressaltar. Encerra o papo! O árbitro da partida, o Jonathan Giovanella Vivian. Um para o Ferroviária, dois para o Grêmio. Grêmio que saiu na frente com o gol da Gisele. Ferroviária empatou com o golaço da Fer. E abritou de cabeça. Marcou o segundo das gurias gremistas. Fim de papo. Primeiro tempo de 2 a 1 um para a equipe do Grêmio. O Grêmio vai conquistando mais três pontos na tabela. A gente já. Pede também a participação da galera. Vamos participar aí, a galera, você tá, no momento que você está acompanhando os melhores momentos, né 2x1 até aqui, a galera vai participando. Com a gente, a gente vai trazer o recado da, da, do pessoal aí que está fazendo com a gente essa transmissão que é de gremista para gremista. Caroline Mota, quero saber do teu resumo, quero saber o teu resumo sobre esse primeiro tempo um primeiro tempo. Que demorou para engrenar, né? A gente foi engrenar lá por volta dos 15 minutos, mais ou menos, mas quando engrenou, veio, né? Aí veio um bom jogo, um jogo com chances chances lá e cá. A Gisele participando bastante, por parte da Ferroviária também, a Ferro participando bastante, dando problema para as defensoras aí da equipe do Grêmio. Quero saber o teu resumo. Para quem está chegando agora aqui na Grêmio TV, para quem está ligando ali, ah, tem um jogo aqui é Grêmio, Grêmio TV tá ao vivo, tem jogo vamos ver o que é esse jogo aqui, clica ali eu quero saber o teu resumo desse primeiro tempo de até aqui dois pro Grêmio, um pra ferrinha, Carol então beleza, para quem tá chegando agora e, e quer entender o que, que a gente tá como é que tá o Tricolor o que que tá acontecendo é, são as gurias gremistas na, no Brasileirão Sub-20 é, vindas de uma vitória muito importante, porque é um início, né, já começa um um, um campeonato tão importante em baladas. Né, vitória contra o Bragantino fora de casa por 4 a 0, então um, uma atuação é, muito consistente das nossas meninas, que é, tem um agregado aí de, da, das categorias sub-17 e sub-20, né? o campeonato é sub-20, mas tem muitas atletas sub-17 atuando essas meninas que conquistaram o título do brasileiro sub-17 ano passado e estão uh, aí construindo uma trajetória de muita muito vitoriosa e qualidade e enfim adquirindo experiência né com a camisa do Grêmio, agregando ao grupo Sub-20, que por sua vez é campeão do da Brasil Ladies Cup. Né? Do ano passado também, Sub-20, né? Dois títulos muito importantes para o tricolor. Uh, começamos o jogo, um jogo truncado, né? Como tu disse, Cris, para engrenar, demorou uh, só a partir ali a partir dos 15-20 minutos. Um jogo inicialmente até um pouco faltoso, né? a marcação em cima de ambos os times, como a gente esperava que fosse né de dois times grandes. Né? O ferrovi a Ferroviária é um time muito tradicional no futebol feminino, né uh, campeão, enfim, e uh, um jogo nervoso. As meninas tiveram algumas mudanças na, na sua formação. É, duas uh, lesões enfim duas atletas que sentiram uma no jogo durante o jogo passado a Carol Vi a Ana Vidal desculpa que sentiu e a Carol Quaresma que sentiu no treino uh, não estão presentes né, nesse time titular então houve mudanças acho que demorou um pouco para as gurias uh, se entenderem dentro de campo no toque de bola a bola muito né, aérea e chutão e tudo mais. E aí uh, depois, uh, com, depois de algumas investidas uh, do time da ferroviária e nossa também, né, com, a, com a, a Pietra, que chegou à frente, mas não uh, conseguiu concluir, ela e a Vivi, né? Concluíram, mas enfim, não, não, não conseguimos balançar as redes. É, tivemos o destaque da Gisele, né? A Gisele, eu diria que é a melhor jogadora, né? Uh, nesse primeiro tempo teve presente no campo inteiro inclusive depois disso até uh, a gente observou que ela deu uma, uma caída, assim, uma cansada o que é justo porque ela realmente é, correu muito e, e conseguiu Abriu o placar para as gurias gremistas ali em torno dos 24 minutos, uh, chegando à frente com imposição, imposição de qualidade e física também, né? Um, um clássico, uma típica camisa 9. Uh, tentou o chute uma vez, a defesa afastou e ela aproveitou o rebote do próprio chute eh, né, para fuzilar ali, encher o pé para não uh, deixar dúvidas e abriu o placar para as gurias gremistas. Na sequência, a gente uh, seguiu bem, parece que estávamos conseguindo nos encontrar melhor em campo, uh, deram uma respirada as gurias, né? o passe de bola ficou mais qualificado, tanto que a gente chegou novamente uh, com um grande chance de gol com a Pietra, né? outra atleta uh, excelente, uma menina promissora que atua... Na, na sub-17, sub-20 e também no profissional, né, apesar de muito nova, e, e chegou várias vezes ao gol. Não conseguiu concluir com a qualidade para balançar as redes, mas está muito presente. Ela tentou, né, após o primeiro gol da Gisele, um, um, teve uma nova chance, e mas o chute não saiu com a força necessária, né, muito para o meio do gol, acabou ficando com a goleira a ferroviária já na sequência é, respondeu, né, mostrando que não vai se acomodar com o resultado, não pretende uh, jogar pelo empate, né, está jogando para buscar o gol, então uh, deve dar trabalho para o Grêmio ainda nesse segundo tempo e tiveram chances Uh, muito sólidas, né? Ali e acabaram chegando ao gol aos 29 minutos. Com a Fer, que até a nossa a nossa audiência já vinha uh, nos alertando que é uma boa jogada. Olho nela! É. E a é, camisa 11 ali, né? Uma atacante uh, veloz e que apareceu muito. Realmente um atleta de qualidade, fez uma grande jogada, passou entre a, as atletas do Grêmio ali na defesa e mandou uma bola por cobertura. Que né, acabou o gol. Uh, vamos deixar para o gol ficar bem bonito. Ela tinha a intenção de chutar a gol. Não sei, a bola saiu meio. Né, bem, ela chutou ali da lateral. Né? É, não, foi um chute de qualidade. Um é, chute de é. qualidade. E aí, uh, encobriu a nossa goleira Isa Condorelli e fez um golaço. Um golaço igualou o placar e as gurias gremistas tiveram que se reorganizar para uh, voltar a ficar na frente. Né? Uh, o que aconteceu? É, apesar do jogo. Ter seguido uh, bastante tenso e com chances lá e cá. Quem tá acompanhando aí com a gente tá vendo um bom jogo, um jogo de uh, boas emoções, né? É... E aí tivemos outra chance com, com a Pietra, que carregou a bola ali na. na pela esquerda, né? Ela está atuando muito pela esquerda, apesar de na, na formação, ela a Gisele ser esquerda e ela pela direita, elas acabam revezando essas posições e a Pietra tá uh, muito focada na esquerda, tentou um chute, eh, talvez fosse melhor um chute com a, com a perna esquerda, ela tentou com a direita e a bola acabou uh, ficando pro lado de fora da rede, né? E a gente... Uh, teve que seguir segurando o, o time grená para evitar que ampliassem ampliassem a partida o, o placar porque elas seguiram em cima aos 36 minutos então numa cobrança de falta vivi outra atleta vamos ter sobre Desculpa, achei que é, já ia é, ter não, uma substituição. Não. Daqui a não, pouco o pessoal não. já está voltando é. aí, né? Daqui a pouco o pessoal já está retornando aí para o segundo tempo. Mas seguindo aqui então com a cobrança de falta da Vivi, outra atleta que apareceu bastante ali na, na, no ataque, né? Junto com a Gisele e com a Pietra, uh, que, enfim, fez um, um lançamento uh, de qualidade na cabeça da, da, da Brito, que deu aquela penteada na bola ali, né? Deu só um toquezinho necessário para que a bola uh, matasse. A goleira é, e ampliasse o placar para as gurias gremistas que voltaram a ficar na frente 2x1. Um, né, um gol muito importante para devolver a tranquilidade e a segurança para as gurias uh, tentarem segurar o placar ou ampliar para garantir esses importantes três pontos. O, a Ferroviária teve nova chance uh, aos 40 minutos, já na, na, na finaleira aí do, do primeiro tempo. Uh, chegaram com perigo novamente e uh, aos 45 minutos por aí já entrando nos, nos acréscimos foi a vez do Grêmio também uh, com chances né a Pietra novamente uh, chegou lá na frente fez tudo certinho sozinha carregou a bola ficou frente a frente cara a cara com a goleira cortou para direita mas a bola saiu fraca a meia altura e a goleira acabou pegando o grêmio está fazendo tudo certinho né eu acho que a gente tem que uh, manter a calma uh, valorizar o, a, o toque de bola né e ter uma certa atenção com essas atletas que estão bastante desgastadas pela pela enfim pela circulação aí em campo no, no primeiro tempo com a Gisele, não sei agora o que o técnico rubens franco vai fazer para e uma coisa importante também ressaltar é que o Grêmio não se apavorou com o gol de empate também, né? O Grêmio soube lidar com aquele gol de empate no momento que a Ferroviária estava crescendo e voltou para o jogo, né? Com o gol da Brito também. Uh, então é, é, é importante também essa no momento que a gente vê as goleiras do Grêmio estão voltando a Isa Condorelli e também a fugiu o nome agora, desculpa. A Nath. A Nath. Tá voltando ali a Isa Condorelli, a Nath para realizar o aquecimento ali no retorno. Para esse segundo tempo. Então, isso é importante pro, de ter essa, essa consciência, né? Uh, dentro de campo também. O Grêmio que, que aproveitou e, aos 35, com a Brita acabou marcando o segundo gol. E a gente espera que siga assim, né? É, maturidade, né? Maturidade, Apesar de, exatamente. de Atletas muito jovens, uh, a Brito, inclusive, que foi a, a, a atleta que fez o segundo gol, capitã da equipe, uh, é uma atleta já com, com larga experiência, campeã gaúcha 2022, né? é, atua no profissional, e, assim como outras uh, atletas que estão no nosso elenco aí. Então, conseguiram uh, conter né? a, a, o time da Ferroviária, muito qualificado. E, e voltar né, a balançar as redes. Agora, no segundo tempo, não sei se o, se o técnico Rubens vai querer já fazer alguma substituição, mas a gente tem no, no banco algumas alternativas. Né, o pessoal está pedindo a Vitória Pereira aqui hein, na, ah, no, no, olha aí, no nosso tá? chat aqui no YouTube. A galera está pedindo: é o caso da, do Eita, o perfil Eita, e também a Jennifer Santos. Vitória Pereira para o segundo tempo. Tá ah, a é. camisa 21, está no, tá no banco, é uma alternativa para o técnico Rubens, mas também temos Elô, temos Maria, que são as duas atletas que entraram na no jogo passado e fizeram gol, né? duas atletas que vêm da Sub-17, campeãs, com a Sub-17 no Brasileiro do ano passado. Então, existem algumas opções aí para o técnico Rubens dar uma um sangue novo assim no time né um gás novo uh, para porque certamente o a ferroviária não vai uh, entregar fácil esses três pontos como já vem mostrando no primeiro no primeiro tempo pois é e a ferroviária já se posiciona ali para retornar para o segundo tempo e pelo que a gente está acompanhando já são oito atletas da ferroviária ali acho que não vai ter nenhuma alteração pelo menos o time de Araraquara pelo menos Continua, tá chegando por ali agora a Camilinha, acho que não vai ter nenhuma alteração aí por parte da Andreia Rosa. As gurias gremistas seguem no vestiário, nada ainda das gurias gremistas, só o aquecimento da Isa e da Nath no gramado que são as goleiras quero mandar um abraço aqui pro Bruno Jordano hein que tá sempre com a gente sempre ligado direto de Sydney na Austrália madrugando pelo Grêmio sempre para cima meu tricolor um salve do consulado de Sydney na Austrália sempre a te apoiar mandar um abraço aqui para galera o Bruno Jordano grande abraço participa com a gente participa também abraço pro, pro Sandro Soares para Mayara Esberce com a gente aqui também o Vando Santos também tá mandando recado bastante recado aqui para gente o Gabriel Pires tá mandando aqui ó vamos Jennifer Santos mandando bastante recado para gente aqui também então todo mundo participando todo mundo participando Abraão Lucas aqui a Brito Pietra Gisele tem futuro tá destacando três atletas aí do time do Grêmio o Abra Abraão Lucas concordo com o Abraão o Carol Brito Pietra e Gisele. Não, com certeza. São os principais destaques aí do, do Grêmio nesse sub-20, Carol? São, são. Ó, agora, ao, aos pouquinhos, as atletas estão voltando ali. Mas sim, com certeza, é, são três nomes muito fortes, né, uh, que já compõem o profissional. E aproveitando até, falando um pouco do profissional, já que tocamos nesse assunto, uh, as Gurias também, né, estão treinando aí para é, retomar os campeonatos da categoria com algumas novidades. Até o Grêmio tem encaminhado, né? Para quem tá se perguntando também sobre isso, algumas contratações, né? Para reforço do time feminino, a gente tem nomes como Ludmilla, que é atacante, a Goleira Sol. Né, tem a Taila Nazaga, Luana Spindler, atacante, a Rita Bov, meio-campo, a Dayana, que é meio-campo, venezuelana. E hoje a gente inclusive uh, anunciou uh, o encaminhamento da contratação da Nairelles Gutierrez, também venezuelana, vem da Colômbia, estava jogando na Colômbia, e lateral. E vai mudar o Grêmio, né? Vai mudar o Grêmio, vai entrar a ELO, camisa número 16, daqui a pouco a gente vai ter a confirmação de quem vai sair. Pelo que eu vejo aqui, acho que não tá voltando, é ela mesma, a Manu Fatah, tá saindo a Manu Fatah pra entrada da ELO, camisa número 16. Então a saída da Manu Fatah. que a gente tinha comentado até, né? Que a Elo era uma alternativa interessante para o técnico Rubens ali na na, na no, no banco, né? É, fez gol no jogo passado, entrou muito bem, é um dos destaques do time sub-17 e agora aparecendo no sub-20. Autoriza o árbitro, a bola volta a rolar. No gramado do Centro de Formação e Treinamento, o presidente Hélio Dourado. Você acompanha essa segunda rodada do Brasileirão Sub-20 Feminino, ao vivo, exclusivo aqui na Grêmio TV: dois para o Grêmio, um para a equipe da Ferroviária. E para confirmar então a, a substituição no Grêmio, a entrada da Elo e a saída da Manu Fata, camisa número 10. A única alteração aí por parte do Rubens Franco, o técnico das gurias gremistas. E vem chegando a Fer. Aqui pelo lado esquerdo, na velocidade. Brito interceptou por ali. Sai jogando a Brito. Legal agora com a Vivi. Vivi meteu na frente, buscando a primeira participação aí já da Elo. A bola fica com a equipe da Ferroviária. E tem tranquilidade para sair jogando no campo de defesa. Tá aí a Samara. Chegou bem aí a atleta das gurias gremistas, a Duda para colocar essa bola pela linha de lado. Os primeiros movimentos do segundo tempo. O Grêmio vai fazendo 2 a 1 um, conquistando sua segunda vitória. Lançamento. Ih, rapaz, deu uma rosca na bola, Samara. Pra sorte da ferrinha, não tinha ninguém do Grêmio para aproveitar. A bola fica com a Laurinha. Ganhou legal aí a atleta da equipe do Grêmio, mas está para o lance, está marcada a falta. Falta em cima da própria Elo, né? Falta em cima da Elo. Vem bola na área aí da goleira Leilane. É falta para a equipe do Grêmio. Tá por ali a Pietra. Pietra está ajeitando a bola. É uma falta boa para o Grêmio. Hein? Vem bola na área da goleira Leilani. Quem sabe o terceiro do Grêmio. Hein? Quem sabe o terceiro do Grêmio agora na arrancada do segundo tempo. Deixou para Vivi. Cruzamento feito. De cabeça. Errou. Em bola por ali. Elô. Acertou com a nuca na bola. Elô. Vivi. Meteu um chapéu bonito. Abertura feita lá pelo lado esquerdo. Chega para afastar de qualquer maneira por lá atleta da Ferroviária. A bola volta para a camisa número 8 do Grêmio. A Duda já tá parado o lance lá no campo de ataque. Caroline Mota, o pessoal está perguntando aqui. E a Rafa Leves, hein? A pergunta do Gilberto Cancelli. Por onde anda a Rafa Leves, ô Carol? Ah, a Rafa Leves é nosso, uma das nossas estrelas, né? Uma grande jogadora. Revelação do campeonato brasileiro. Só é, segura, chega. Carol, porque tá vindo a ferroviária. Com a Bia Oliveira tentou o cruzamento aí, pegou muito mal na bola, mandou longe da meta da Isa Condorelli. É só tira de meta para a equipe do Grêmio. Pode concluir, por gentileza, Carol. Então, a Rafa é um dos destaques né, do nosso time, é uma das estrelas, na verdade, das gurias gremistas. É, jogou a Ladies Cup Sub-20 no ano passado, é, foi uma das principais jogadoras né, responsáveis pela, pelo título, um título difícil, um título muito importante que as gurias conquistaram. Uh, a nossa camisa dessa é, é uma atleta super promissora, o Grêmio renovou né, com ela, enfim, e ela está focada agora no, prof, né, no profissional, ela agora completou em novembro do ano passado, ela completou 21 anos, então já não pode mais jogar pela Sub-20 e ajudar as nossas bases, mas com certeza vai ajudar muito o nosso time profissional assim que começarem os campeonatos está treinando já no complexo da Ubra como a gente comentou no primeiro tempo inclusive junto com muito muitas dessas meninas né o que agrega experiência para elas né essa é, essa estrutura que que o grêmio está oferecendo e aprimorando com relação ao futebol feminino desde as categorias de base até o profissional. Boa bola ainda, Gisele para Paola, Paola aqui pelo lado direito, ele está dizendo que essa bola saiu, eu tive minhas, minhas dúvidas nesse primeiro momento, mas está muito bem posicionado por ali o árbitro da partida, o auxiliar, né? o assistente que corre aqui pelo lado direito, estava na frente dele, ele acabou marcando essa saída de bola, o Gustavo Schier. a gente percebe que o jogo segue uh, tenso, né? segue quente. as gurias não diminuíram tanto o ritmo como normalmente acontece no segundo tempo. Uh, principalmente a ferroviária voltou tentando uh, o gol e com bastante chutes de fora da área, né? chutes de longa distância. nossa defesa deve manter a tensão com relação a isso, né? Manter aquela marcação atenta, porque às vezes num chute de fora da área pega a goleira desprevenida ou uh, é feliz, né, na, na no chute, na cobrança e, e, e faz um golaço, como aconteceu com a Fer no primeiro tempo. Então, bastante atenção das nossas meninas, mas mas estamos bem. É também manter a calma, ter maturidade para segurar o placar e buscar ampliar. Ferroviária está tentando chegar agora lá pelo lado direito com a Bia Oliveira. Seis minutos, dois, Grêmio 1, um, Ferroviária. Já fez a movimentação no comando com perigo. A Nath tentou passar, corta a zaga do Grêmio, está voltando para a Lu, meteu para o alto. Chega aqui para ficar com ela, bola dominada pela Ferrinha. Está aí a Samara. Voltou pra fogaça, fogaça mandou pra frente. Ana Lu tentou ajeitar tudo. Corta a zaga da equipe do Grêmio com a Fedantas. Dantas. Samara de novo de perna direita. Agora rifou. Entregou de graça essa bola pra Paola. Paola acabou não tendo domínio. e, rapaz. Deu um presente agora pra Fer. Feiro jogou na Ana Lu. Vem a capitã da ferroviária, bateu. Isa com Dorelli faz a defesa. O Lemos tem que se ligar nessa saída de bola aí, Carol. É, de novo um chute de fora da área, né? Mais um. Uh, a gente percebe que é uma estratégia da ferroviária. E não dá para deixar na expectativa de que a goleira Isa vá conseguir conter, porque pode, né? Uh, aconteceu o gol A Brito deu uma sentida ali Na na, na, na investida da, da ferroviária Quando foi tirar a bola da área Ela saiu mancando Mas acho que tá tudo bem E vem o Grêmio com a Gisele, passou pela primeira, passou pela segunda Tá pintando o golaço, bateu no poste no poste a finalização da Gisele, volta para ela, o cruzamento feito, teve desvio, a bola tá viva, Paola ganhou de cabeça, mas não conseguiu evitar a saída pela linha de fundo. Tiro de meta para Ferrinha. Que chance, teve que jogada da Gisele aparecendo de novo. A bola explodiu no poste esquerdo da goleira Leilani, seria um golaço do Grêmio, Carol incrível, né? A Gisele é uma grande jogadora, uma menina muito promissora. Ela, olha. E mais vem mais a assim. Ferrinha, hein? O jogo tá aberto, a abertura pra Fer. Aqui pelo lado esquerdo já chegou a Brito pra cima dela. A Fer conta a Brito, puxou pra perna direita, cruzamento, corta a zaga do Grêmio de cabeça. A bola tá viva, afasta de qualquer maneira também. Agora completamente a Laura. A bola volta para ficar com a ferrinha pelo lado esquerdo com a Samara. A Samara meteu na frente, buscando a jogada pra Ana Lu. Acabou sendo desarmada. Segue o baile, a bola é nossa. E a Brito sai jogando lá do campo de defesa, acabou sofrendo a carga e falta pra equipe do Grêmio fazer a cobrança. Pode concluir, Carol. Como eu vinha dizendo, a, a Gisele, a gente já né, eu vinha observando, ela é uma excelente jogadora. Uh, a gente pode ver aí, ó, carregou a bola com imposição, confiança, né? Uh, entrou a área e não teve dúvida, hein? encheu o pé e a bola tinha endereço. Não Pô, seria foi um, raça, um, um, um chute assim, uh, sem, sem preparo, né? sem direção. Foi na gaveta e infelizmente explodiu na trave. Seria um golaço merecido, porque ela tá jogando muito o nome do jogo até agora. Olha que legal. Abraço pro Josiel Viana. Eu sou o Josiel de Rio Verde, Goiás. Boa sorte pra Samara, afilhada dele aí. O Padrinho tá torcendo por vocês, Ferroviária. Recado do Josiel Viana. Aqui na Grêmio TV tá torcendo pra Ferroviária. Ferroviária tá perdendo por 2 a 1 um. e vem o Grêmio. Elo! Fica com a bola dominada e consegue dar o toque para Fedantas. Tentativa de lançamento agora para Pietra, corta a zaga da Ferrinha. Gisele ajeitou bonito para Paola, Paola limpou a marcação e escapou a bola da Paola. A bola fica dominada pela Camilinha. Corta a zaga da equipe do Grêmio de qualquer maneira. Trisca de cabeça por ali tentando achar Gisele. É a Gisele, grande destaque da partida a Gisele, camisa número 9 do Grêmio. Meteu o gol, deu bola na trave, lutando muito aí a camisa número 9, a Gisele. E aproveitando também uma observação um elogio para a atuação da Brito, né? Que fez o gol no primeiro tempo, tá uh, atuando com bastante segurança na, na zaga e agora. Uh, conseguiu interceptar uma bola do, da Ferroviária ali, saiu jogando, driblou, fazendo fila, né? A lá Jeromel, eu diria, uh, com classe e driblando ali até o meio de campo. É uma jogadora que também está se destacando bem. Então a gente percebe que o Grêmio está equilibrado, né? Então tem boas jogadoras no ataque, boas jogadoras. Então, se destacando na zaga, também contendo o, a ferroviária. E agora é calmar, respirar, seguir nesse ritmo para ampliar o placar. Você está ligado ao vivo aqui na Grêmio TV. Nessa transmissão exclusiva da segunda rodada do Brasileirão Feminino Sub-20. Vem a Ferrinha aos trancos e barrancos a zagueirona a Monique acabou caindo no gramado, é uma falta que leva muito perigo, é uma falta frontal contra a meta da Isa Condorelli. Olha, tem que se ligar, hein? É falta perigosa, já tá posicionada para cobrança a Ana Luca, camisa número 10. Uma falta por trás ali da atleta gremista, acabou matando o contragolpe, mas tava chegando com tudo a Monique. Munique que tá atirada aí no gramado sentindo Sentindo dores aí dessa pegada. Quem se posiciona por ali também para cobrança é a Laurinha. Tá a Laurinha, tá também a Ana Lu por parte da ferroviária. Jogo complicado aí nesse momento, hein? Muita reclamação por parte da Nath Vendito também. E aí você acompanha no detalhe a Isa Condorelli. Abraço pro ildo Mocelin. Tá pedindo abraço para Campos Novos Santa Catarina. O Roberto está dizendo: "Vamos Grêmio, o jogo tá ganha é só administrar". Não é bem assim, não, hein? A gente sabe que não é bem assim, não. É um jogo complicadíssimo. Dois para o Grêmio, um para a Ferroviária. O Grêmio está bem, é verdade. Mas ganho o jogo não tá. Tá longe de estar tá ganho ainda, né, cara? Tá longe de estar tá ganho. É, a Ferroviária tem levado perigo aí. Temos uma falta que requer atenção. E vem a Laurinha e a Ana Lu. Laurinha bateu de longa distância. A bola explodiu na barreira. Explodiu na Elo por ali. Chega bem a Paola. Paola jogando pela linha de lado. É arremesso para a equipe da Ferroviária fazer a cobrança. Quem vem movimentar por ali é a Laurinha. Deu toque na Camilinha. Camilinha limpou. Bonita marcação. Dobrou a marcação também da equipe do Grêmio. abriu a Brita faça de qualquer maneira. Corta de cabeça a zaga da Ferroviária. A bola se perde pela linha de lado. e é arremesso... Para a equipe do Grêmio fazer a cobrança. Sai jogando a Paola no campo de defesa. Chega por baixo agora sem falta a Fer. Fer também, aí você acompanha no replay a Fer que está fazendo um bom, um bom jogo também. Boa partida da Fer, camisa número 11, que marcou o golaço aí da equipe da Ferroviária no primeiro tempo. É, o destaque da, da equipe adversária, né? Com certeza a Fer, além do gol assim como a Gisele, né, tem aparecido em vários uh, em, em várias posições do campo. Vem a Bia Oliveira, cruzamento feito, dominou no peito a Nath Vendito, bateu, espalma Isa Condorelli, salva o Grêmio! Que defesaça da Isa Condorelli! Na finalização da Nath Vendito, acompanha no replay. Ela matou na caixa, baixou no gramado e soltou a bomba para defesa da Isa Condorelli. Escanteio para Ferrinha. O Grêmio se salvou, hein? A Isa Condorelli foi bem demais nessa defesa. Foi muito bem, a Isa estava bem posicionada, conseguiu né, espalmar para linha de fundo e a Nath é perigosa. A Nath fez gol no último jogo da, da ferroviária, então tem olho nela. Vem no cruzamento no primeiro pau, corta bonita a zaga da equipe do Grêmio. Vem na Gisele. A Gisele avança em velocidade, passou pela primeira, limpou também a segunda, vai-se embora, hein? Joga muito essa Gisele. Fez o lançamento buscando a Pietra. Vai lá, Pietrinha. Saiu a goleira. Passou pela goleira Leilani. Bateu para fora! perde a chance a equipe do Grêmio a Pietra ficou sem ângulo ela limpou a goleira Leilane acompanha no replay pegou na bola a bola subiu demais se perdeu pela linha de fundo tiro de meta para Ferroviária mais uma chance o Grêmio está perdendo demais hein Carol o Grêmio está perdendo muitas chances o Grêmio tem que fazer gol para matar o jogo de uma vez por todas Carol é, não dá para perder tantos gols assim, né? Ia ser uma. uma é, uma, foi uma grande chance, uma bela jogada, ia ser um belíssimo gol. A Gisele novamente, né? Lá detrás, uh, driblando, em posição, segurança, carregou a bola, enxergou a Pietra um passe perfeito. A Pietra com qualidade. Carregou, driblou, driblou o goleiro, mas infelizmente eu acho que estava meio desequilibrada ali naquela impasse final. Olhou, não sei se não enxergou ninguém, tentou, quem sabe, o chute direto ao gol. E aí a bola foi para fora, uma pena. Uh, Pietra merecendo o gol, porém, pecando na finalização. Espero que consiga uh, uma conclusão melhor nas próximas tentativas para a gente... Matar o gol, como o, o amigo ali falou, que ainda não tá ganho, mas dá para ganhar. Pois é, e a equipe do Grêmio tava chegando de novo com a Gisele, sofreu a falta e pintou o cartão amarelo para Fogaça, camisa número 4 pela falta em cima da Gisele. E o Grêmio tem uma excelente oportunidade agora, hein? Excelente oportunidade, na né? Cobrança de falta, tá posicionada a Pietra de perna esquerda e tá posicionada também por ali a Vivi, camisa número 11 do tricolor, hein? Né? Vem bola na área. Pode tentar também um arremate a gol. Autorizado. Vem a Pietra. Passou, deixou para Vivi. Bateu de primeira. Vivi. A bola foi direto para as mãos da Leilane para fazer a defesa. Se esperava um cruzamento, ela mandou direto para o gol para a defesa da Leilane. É, tentou surpreender né a goleira. A bola até teve endereço, mas foi muito no centro do gol e com pouca velocidade. a goleira. Acabou ficando com ela. Sabe quem te mandou um abraço, Carol? Diga. Luciano Rola. Ah, olha aí. Tá acompanhando aqui, Está Tá acompanhando aí, tá Erechim. É, não, tá acompanhando a gente. Depois, daqui a pouco, vai estar tá com a gente também na transmissão da Grêmio TV, ah, Grêmio Rádio Humbro 95.5 de Erechim de não Ipiranga. Não terminou o carnaval e... ainda do Luciano Rola, não. por enquanto, é. tá só na torcida. Só na torcida. É isso aí. Um abraço, então. Lançamento bom! É para Pietra! Vai-te embora, Pietrinha. Passou pela marcação, limpou a fogaça, cara a cara, jogou para o meio. Elô bateu, teve desvio, salva a equipe da ferroviária. Volta para Elô, ganhou momentaneamente. A bola quica no gramado, sobra para Pietra. Pietra domina, a marcada pela Samara. Uh, desafoga o jogo um pouco a Pietra. Acaba perdendo na sequência mais uma chegada do Grêmio. O Grêmio precisa, o Grêmio precisa marcar esse terceiro gol. O Grêmio tá chegando, tá rondando, mas o Grêmio precisa colocar a bola na rede, hein? Para dar aquela aquela desafogada, né? Aquele um alívio, ufo, né? aquele alívio, Não, e tem gente Pietra, sentindo né? e tem gente sentindo câimbra lá também, pessoal da Ferroviária. De novo a Pietra chegando com qualidade, agora fez um, um passe ótimo passe ali para Elô, enxergou Elô uh, livre na área, inclusive interessante como ela aparece. A Elô é uma atleta muito, muito interessante de se observar, uma menina também promissora, uh, uma alta, né, de posição física também, uh, sub-17 ainda. E só que o chute saiu meio mascado, né? Ela pegou mal na bola e aí não conseguiu a, a conclusão, enfim, a gol. Mas uma bela visão da Pietra na, no passe da bola ali. E o Grêmio está. Tá chegando, tá chegando com perigo. O gol tá, tá se apresentando. E de novo as gurias aproveitam ali para tomar uma aguinha, né? Porque tá bem quente também. Então as gurias aproveitam o atendimento ali por parte da a ferrinha, né? A ferroviária. E aproveita pra hidratar, né? Meter aquela água mineral alcalina e com vanádio da sarandi, hein? Nesse calor. Uh, coisa boa! Importante, importante. Água é importante. Tomei só água nesse carnaval. Eu também, eu também, eu também. Só, água. só água. Água com gás. Gosto muito de água com gás. Tomei bastante. Sarandi. Sarandi, sem Sombra de dúvidas. Me acompanhou assim, ó, todos os dias do carnaval. É importante, é. hidratem-se, hidratem-se. Mais de duas mil pessoas acompanhando a gente só pelo YouTube, hein? Muito obrigado pela audiência da galera. Brito, Brito, toma a frente! Agora da Ana Lu, retrocedeu para Isa Condorelli. A bola volta a ficar com a Ferroviária. Perigo no lance Laurinha. Acabou errando o passe, a bola fica com a equipe do Grêmio. Tá aí Elo. Elô virou o corpo de perna esquerda, mandou na frente na correria agora da Pietra. E a Pietra foi lá pro lado esquerdo agora, né? Ela inverteu com a Gisele. É incrível uh, o quanto correm essas essas meninas porque a Pietra e a Gisele principalmente, né? Duas atletas que estão percorrendo todo o campo e a gente percebe que elas seguem, né, na mesma, no mesmo ritmo aí, né? Uh, no fim do segundo tempo a Gisele deu uma, uma caída, mas agora já retornou. Então não dá pra reclamar de vontade, né, das gurias. Uh, que, olha, e, e vendo o lançamento, não. é a Pietra. Engatou a Quinta, tá, foi-se embora. Tá faltando o teu gol. Pietra pra fora! Olha, Pietra. Tem dia que é de noite. A Pietra teve mais uma chance. Deslocou a goleira Leilani e mandou para fora, perdeu uma chance de marcar o terceiro gol. Ai ai ai, Pietra. Tem dia que é de noite, Pietrinha. É, realmente, realmente já foram muitas chances perdidas nesse jogo. Ela deve estar tá... Indignada como que essa bola não entra, né? Porque ela tá fazendo tudo certinho, mas chega na hora da finalização, né? do chute final ao gol, uh, a bola não sai como ela imagina, né? Aí carregou, esperou a goleira sair, esperou a goleira cair. Colocada ia ser um golaço, fez certinho e a bola passou do lado da trave. É um pecado porque é uma goleira, uma, uma excelente atleta e não está conseguindo fazer o que ela mais gosta de fazer nesse jogo, que é balançar a rede. Pois é, tia, o que que aconteceu, hein? O que, que aconteceu com a Pietra? Vai pintar alteração também aí na ferroviária. Eu vi ali a 14 e a 7. Daqui a pouco no time da Ferrinha, 14 é a Amanda e a 7 é a Nayeli. A bola fica com a goleira Leilani. É, rapaz. Tá complicado. 2 a 1 para a equipe do Grêmio. Para cima da Ferroviária. O Grêmio que perdeu a chance ali com a, com a Gisele. A bola volta a ficar com a equipe da Ferroviária. Paola acerta tudo no campo de defesa para a equipe do Grêmio. A bola dominada pela equipe do Grêmio. No campo de defesa. Daqui a pouco vai pintar alteração no time da Andréia Rosa. Está aí a Brito. Elo. Elo gira tudo. Vira lá pro lado esquerdo. Sai na tabela com a Vivi. Fedantas, botou na pietra. pietra tomou uma varrida agora por baixo. E o juizão tá dando falta. E a galera tá na bronca aqui com a pietra, hein? A galera tá na bronca com a pietra. É, pra um atacante. Tem que, a que meter gols. Né? É um problema, com certeza, né? E ela tá tá cansada também. Eu acho que tá começando a sentir. Uh, já tinha sentido né, uma chegada do atleta da, da ferroviária anteriormente agora de novo deu uma sentida uh, é de se, avia, de se avaliar né aí no decorrer do segundo tempo técnico Rubens se uh, talvez faça alguma outra mudança né, na, na, nas gurias para ver se a gente consegue uh, concluir né a gol balançar as redes e qualificar essa finalização. E são três alterações. É a 14, a 7 e a 19. Está saindo a 5, que é a Bia Oliveira. Para entrada da 7 a Nayeli. Está tá entrando a 14 também. E a 19. Não consegui ver quem é que saiu ali, não. Entrou a 19. A gente vai identificando aí quem, quem saiu. por parte aí da, da ferroviária entrou a Nayeli, entrou a 14 e a 19. Vem a ferroviária, sai a Isa Condorelli para fazer a defesa. A 19 é a Raíssa, né? É a Raíssa 19. E a 14 é a Amanda. E a 7, como a gente já falou, é a Nayeli. tentativa da ferroviária Brito toma frente. Ai, rapaz, agora sentiu, hein? A Raíssa acabou de entrar e já sentiu. Pode um Lance feio aí, hein? Acho que ela sentiu alguma, algum problema muscular, né? Ela tá levando a mão a coxa. E a gente torce para que não seja nada, mas realmente ela parece estar tá sentindo muita dor, né? Porque ela foi desarmar a Brito e acabou esticando demais a perna, né? É, tomara que não seja nada, né? A gente sempre lamenta quando acontece uma lesão assim. E a própria Brito, né? Uh, Tirou a bola ali, livrou, né? A, a, a atleta ali que foi tentar interceptar. E acho que foi bem isso que tu falou. Ela espichou um pouco a perna demais, talvez ainda meio fria, né? Da, da Tava no banco recém entrou uma e pena. a gente tem uma, um exemplo há pouco tempo que aconteceu isso com o soteudo né que ele acabou avançando abriu a perna e acabou sentindo uma lesão muscular também bem semelhante a essa que ela fez agora também né é é um risco né é sempre um risco um, infelizmente um é comum né uh, no futebol mas acho que pois tá é, é parece que, que tá vai... tudo ok com ela né A bola dominada pela equipe do Grêmio. Lançamento feito lá pelo lado esquerdo. Passou bonito, agora a Fê Dantas. Lançamento, lançamento é bom para Pietra. Pietra fez o cruzamento nas mãos da Leilani. Perde a chance o Grêmio. Tenta agora no contragolpe a Ferroviária com a Nath Vendito. Fez a abertura na frente para Raíssa. Cara a cara com a Isa Condorelli. Raíssa perdeu! <laughs> perdeu, mas parece que já estava marcado impedimento no ataque da Ferroviária. Cara a cara com a Isa Condorelli. A defesa da goleira gremista perdeu ali a Raíssa, o Carol. Uma boa saída da, da Isa, né? Uh, uma jogada de risco, né? A, a atacante aí da. Ferroviária conseguiu se livrar, uh, largou a frente né, da, da nossa defesa, a Brito até tentou recuperar ali, mas não chegou a tempo. E a Isa se impôs, saiu bem, saiu na hora certa, cresceu para cima da atacante, que não conseguiu uh, fazer o drible né, ou o chute que tirasse o ângulo da Isa e ela conseguiu impedir. O gol da Ferroviária, mas uh, um lance de muito perigo contra as gurias gremistas. Uma chegada importante da Ferroviária, temos que ficar ligadas. Só para confirmar aqui as substituições na Ferroviária, pelo que a gente conseguiu identificar por aqui, a Camilinha saiu para a entrada da Amanda. A Bia Oliveira saiu para a entrada da, da Sete. E está pintando cartão amarelo agora para a Fedantas, por uma falta lá pelo lado. Direito de ataque da equipe da ferroviária. Vai, vai, vem bola na área. 7 é a Nayeli. E saiu a Fer para a entrada da Raíssa. Não, a Fer tá ali ainda. Tem, falta uma. A Ana Lu tá no jogo, a Laurinha tá no jogo. A, Ana, a Nath Vendito tá no jogo. E vem a Maria 17 nossa. E vem a Maria 17 no Grêmio. E cartão amarelo para FEDANTAS. É falta para a equipe da Ferroviária. Vem na cobrança com perigo, hein? É com perigo essa cobrança de falta da Ferroviária. Que perde pelo placar de 2 a 1, um. você está ligado aqui na Grêmio TV. Vem na movimentação, cruzamento feito de cabeça. A bola passa por toda a extensão da meta, defendida pela Isa Condorelli. Mandou na frente, a Pietra tentou o domínio. Tenta avançar em velocidade, acabou derrubando por ali a Nayeli. E o juiz está mandando o jogo seguir. Está saindo agora a 11 no Grêmio, que é a Vivi, para entrada da 17. A 17 que é a Maria. A Maria que fez o outro gol, né? O técnico Rubens está fazendo as substituições feitas no jogo passado que deram muito certo, tentando uh, replicar, né, o que as gurias gremistas fizeram contra o Bragantino. Maria, uh, uma atleta muito importante, uma menina que vem do sub-17, uh, de qualidade, imposição física, forte, eh, seleção brasileira de base então é uma esperança aí para as gurias gremistas né Esperamos que ela entre bem mas já mostrou bons, boas atuações corta Brito joga para o alto de qualquer maneira aí a Gisele briga para ficar com ela na ele acabou chegando junto da Gisele mandou essa bola pela linha de lado quem estava para ler a Samara a camisa número 13 da ferroviária. Tentativa da Nath. A Nath Vendita acabou caindo no gramado. O juiz deu vantagem. Laurinha. Laurinha manda lá para a Nayeli. Chega a Fê Dantas antes da Nayeli. Nayeli chega de carrinho por baixo. Joga pela linha de lado. É arremesso lateral para o Grêmio fazer a movimentação. 30 minutos. 30 minutos. Daqui a pouco tem Ipiranga e Grêmio pelo Campeonato Gaúcho 2024. tá sentindo aí a Nath Vendita. Tá recebendo atendimento médico aí por parte do departamento da Ferroviária. Manda teu recado, participa com a gente aqui na Grêmio TV. Dois para o Grêmio, um para a Ferroviária. Os gols do Grêmio marcados pela Gisele e pela Brito. E o gol da Ferroviária foi marcada pela Fer, camisa número 11 da Ferrinha. Segue o atendimento, né? O Grêmio tem uma cobrança de lateral para fazer com a Fedantas. E agora o juiz vai autorizar a cobrança lateral. Aí você vê o banco de reservas do Grêmio. As opções do técnico Rubens Franco do aquecimento. Lançamento para Gisele. É para fazer o terceiro gol! Gi, Gi, Gisele para o Grêmio. Número 9, matadora. Craque de bola. Um futuro brilhante pela frente. Gisele aproveitou o lançamento Delo. Cara a cara com a Leilani. Bateu de peito de pé no canto direito da goleira da equipe da Ferrinha. Grêmio 3. Um para a Ferroviária. Gisele marca seu segundo gol na partida. É uma das artilheiras do Grêmio. Empata com a Pietra com dois gols no Campeonato Brasileiro Sub-20. G -G -G Gisele forma o descontrole em Eldorado. Que grande jogadora é a Gisele. É uma menina nova já demonstrando que tem realmente um futuro brilhante pela frente. Uh, recebeu um lançamento... Uh, muito bom, né? Uma visão ótima de jogo ali, apareceu na frente, não teve dúvidas, né? Chutou com segurança, não precisou nem dominar a bola e na saída da goleira no cantinho com precisão ela não perde, matadora. Nove, matadora, é uma posição uh, difícil e quando se encontra uma jogadora assim, tem que se é, valorizar, né? Que bom o Grêmio contar com ela e, e merecido, dois gols dela merecido, melhor em campo do Grêmio e garantindo aí, né, um placar mais confortável para o Tricolor, ainda que... As gurias devem manter a atenção que ainda tem tempo de jogo. Uh, o jogo é tenso, a equipe da Ferroviária não vai deixar barato. Então manter a atenção, mas agora já dá para respirar, um mais aliviadas, né, ainda até porque as meninas estão cansadas, né, agora administrar a partida. E tem até apelido para a Gisele, hein? A Gigol. É, a galera que tá chamando a Gisele de Gigol. Merece, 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 acho bom. Gigol dois gols da Gisele, três para o Grêmio, um para a Ferroviária e sentiu a Pietra, né, o, o Carol? A Pietra está sentindo câimbras ali, já tá recebendo atendimento médico também dentro da grande área da Ferroviária. Daqui a pouco aí o Rubens Franco vai mudar, né? Daqui a pouco vai mudar o técnico Rubens Franco até para não não forçar muito a Pietra também ali, né, o Carol? É, a Pietra, apesar de ter errado as finalizações, várias, né? Que é as chances que ela teve, é, ela jogou muito bem, apareceu muito bem, né? Uh, infelizmente não conseguiu concluir, mas uh, correu o tempo inteiro, uh, inverteu a posição ali com a Gisele e uh, se dedicou, né? Se entregou uh, durante todo o jogo e. Uh, Sentiu duas chegadas das adversárias é, que não levaram ela a sair de campo, mas com certeza isso vai somando né, com o cansaço e agora está saindo até de maca. A gente torce para que não tenha sido nada, que seja realmente pela exaustão do jogo, porque é uma excelente jogadora e vamos ver agora o que, que o técnico Rubens vai fazer. Aí na imagem ali você viu também um ícone do futebol feminino do Grêmio, que é a Carlinha, né? Que trabalha hoje. Na comissão técnica do tricolor, já foi atleta do Grêmio. E a Carlinha está aí também uh, fazendo essa participação na comissão técnica do Grêmio. 36 minutos desse segundo tempo. Três para o Grêmio, um para Ferrinha, hein? Que baita resultado. Daqui a pouco vai pintar mais uma alteração. A bola iluminada pela equipe da Ferroviária. A bola dominada pela Brito. Ih, limpou legal a Fer. Bom toque na frente. A bola se oferece agora para a zagueira Fogaça. Botou na fogueira por ali, hein? Botou na fogueira e só confirmando então, entrou a Amanda no lugar da Monique, né? Só para fechar, fechar a conta e passar a régua. E está saindo a Pietra, está entrando a 18 na equipe do Grêmio, a Fê Cardoso. É isso, Carol? Sai Pietra. É isso aí mesmo. A Fê Cardoso, então, aí tá uh, entrando uh, no lugar da Pietra, que saiu de maca, né? Infelizmente, depois de um jogo bem exaustivo. E vem Gretchen, ela, hein? Não... E vem ela. Acabou perdendo no... para a equipe da Ferroviária. Abertura feita aqui para Ana Lu. Caindo pelo lado esquerdo, marcada... De perto ali pela Paola Tentou inverter tudo, a Fê Dantas toma frente Da Nayeli E saiu jogando lá de perna esquerda Tenta fazer o lançamento na frente Fê Cardoso Meteu a parede nela Trabalhou mais atrás agora com a Elô A Elô meteu na frente pra Gisele Que domínio, saiu a goleira, golaço, golaço, golaço Gol da Gisele, é Gigol, é Gigol neles um domínio espetacular pra cima da Samara e de perna direita meteu por cobertura da goleira Leilani minha Nossa Senhora, o que joga essa Gisele? Não tá no gibi! Não tá escrito! Um gol espetacular da Gisele! Gigol! Três gols dela na partida! E o descontrole tá formado em Eldorado, Carol! Que partida da Gisele! Golaço para coroar! Uma excelente atuação dela e do Grêmio, né? 4 a 1 de novo, quatro gols. Começamos o campeonato com uma goleada de 4 a 0 Estamos na segunda partida, primeira em casa, com mais um jogo com quatro gols do tricolor. E a Gisele sendo uh, absolutamente o destaque no jogo. Hat-trick, vai pedir música, né? já começa a pensar na música aí que vai ter e uh, uma excelente jogada de novo um lançamento para ela lá na frente ela aparece né no meio da defesa adversária com muita imposição né sem medo segurança e, e consegue uh, finalizar olha só o domínio dela né para cima da adversária da defesa tirando ela ali da jogada e dando aquele toquezinho de qualidade, né? Que só o craque sabe fazer. Que a gente pensa que é Barbada, quem olha de, de, de fora, mas assim ó para tu dar uh, esse toquezinho e e fazer a bola morrer no fundo do gol, tem que ter muita calma, muita muita frieza. E, e a Gisele, pelo visto, é uma dessas jogadoras e tá aí agora praticamente garantindo a vitória do tricolor sobre excelente uh, equipe da Ferroviária. Olha, que gol espetacular para coroar, né? Para coroar essa partida da Gisele: três gols, a Gigol. Que golaço espetacular, hein? Que golaço! O domínio, tirando a, a marcação da Samara. O toque por cobertura da goleira Leilani. Que belo gol! Que belo gol! Da Gisele, ela quer mais, hein? Ela é voraz! Vem a Gisele, deu toquinho, serviu, é só fazer perdeu! Perde a chance a Fê Cardoso, ela deu toque. A Gisele botou com açúcar e com afeto pra Fê Cardoso, a Fê Cardoso não conseguiu marcar o gol, Carol! Ah, que pena! Um presente agora da Gigol, né? Uh, para Fê Cardoso que acabou de entrar em campo, então ainda né, se ambientando a partida, mas uh, tava ali, né, livre, vamos ter trocas aí, duas mexidas uh, no tricolor. Mas para concluir tava livre, só que o domínio não saiu a contento, né? Ela foi. Uh, quando foi mudar de pé, a goleira já estava em cima e não conseguiu a finalização. Saiu a nossa Gigol. Saiu a Gigol, saiu a Gigol a entrada da Vitória Pereira. O pessoal pediu aqui a participação também da Vitória Pereira. Ela tá entrando agora no lugar da Gisele. Três gols, hein? Três gols da Gisele. A Gigol tá pensando o quê? E o gol, olha, se você não viu o terceiro gol da Gisele, meu amigo, foi sacanagem, hein? foi sacanagem esse gol aí da Gisele. Daqui a pouco a gente recupera aí no replay para você, que foi um gol espetacular, um domínio tirando a marcação da Samara e o toque por cobertura da goleira Leilani. Vem a Ferroviária, Ana Lu. Lá pelo lado esquerdo, cruzamento feito, corta a zaga do Grêmio, cortou para trás e é escanteio só para confirmar também que teve alteração, saiu a Samara para entrada da Nívia. E saiu também a Laurinha para entrada da Ana Vieira. Né? A Ana Vieira, essas substituições, claro, por parte da Ferroviária. E saiu há pouco a Gisele para entrada da Vitória Pereira. Cruzamento feito. A bola dominada pula ali pela Raíssa. Corta a Brito. Manda para frente, buscando a velocidade da Vitória Pereira. tá aí ela. Deixou para Elo, Elo espera a passagem da Fê Dantas passou e recebeu, vem a Fedantas. Pediu na frente a vitória. Ela demorou para dar o toque e acabou cortando a zaga da Ferroviária 42 minutos e meio. 4 a 1, hein? 4 a 1 para a equipe do Grêmio. Que bom. Baita resultado, que baita resultado o Grêmio, que na primeira rodada fez 4x0 fora de casa contra o Bragantino, tá fazendo 4x1 agora contra a equipe da Ferroviária, que a gente sabe a qualidade que tem a equipe da ferroviária no cenário do futebol feminino, né? Uma excelente partida do Grêmio. Bom, é isso aí. Uh, vamos somando seis pontos. Liderança isolada do grupo A, né? 100% de aproveitamento. E vamos embaladas, né? Para um jogo muito difícil, sempre muito difícil, que é o clássico Grenal, né, que vamos, que a gente vai enfrentar na próxima rodada do, do Brasileirão. E mas é uma excelente, um excelente início de caminhada na busca por esse título inédito das gurias, e a gente vê que existe chances, né? Uma apresentação muito madura das gurias que enfrentaram uma equipe qualificada. Né? E, e que foram pressionadas durante o jogo inteiro, né? também teve isso. A Ferroviária, assim como está chegando agora, é, não, não deixou barato. E vem a Nalu Cruzamento, a bola foi com aquele efeito procurante, né? a Isa Condorelli acabou fazendo a defesa em dois tempos, e agora está matando um pouquinho do tempo. né? 4 a 1 para a equipe do Grêmio em cima da Ferroviária, que baita resultado, que baita resultado das gurias. Respeita as Gu. A bola é dominada pela equipe da Ferroviária. Chega para afastar a zaga da equipe do Grêmio. E a Vitória Pereira também está correndo mal barbaridade, né? Tentando mostrar serviço aí a Vitória Pereira. A Elô acabou perdendo para a Fer. A bola fica por ali com a Nath Vendito. Tentou fazer o lançamento, cortou legal a Fedantas. Círculo central do gramado, a bola se oferece de novo com a camisa número 9, a Nath Vendito. Chegou sem falta por ali atleta da equipe do Grêmio. Era a Laura que estava por ali. O Grêmio fica com a bola dominada no seu campo defensivo. Abertura aqui da Nath Vendito pelo lado esquerdo com a Ana Lu. Ganhou legal. Agora a Paola. Deu na um Brito. 45. Ainda não subiu nenhuma placa de acréscimos e o Grêmio agora sim está fazendo aquele. Aquele jogo para matar a tempo, né? A Brito acionando a Isa Condorelli. Saiu jogando a equipe da Ferroviária agora com a Ana Vieira. Errou o passe, se antecipou bem. Se antecipou legal. A bola é do Grêmio. Vem a Maria. Tentou passar pela marcação, engatou a quinta, foi-se embora. Ainda a Maria lá pelo lado esquerdo, já dentro da grande área. Deu o toque mais atrás. A finalização de Lô. Tá caindo aqui na vitória. O jogo segue. A bola é do Grêmio. Ainda a vitória parado todo. Deu um impedimento aí da Vitória, camisa número 21. É bola para a equipe da Ferroviária. Deu cinco de acréscimo, né? O juiz marcou cinco minutos de acréscimos aí neste segundo tempo. Vamos a 50 então, justo cinco minutos, Carol. É, manteve, né, a média da do primeiro tempo. Eu acho que tá OK, é um, um tempo meio padrão, talvez. Ali teve a lesão, né? A saída da Pietra que, que tomou bastante tempo, jogo parado, algumas. E veio ah, o Grêmio, aí. hein? E veio o Grêmio, ah, escapou. É a Maria saiu, a goleira Leilani! mas tá parado o jogo, tá marcado impedimento, impedido. E aí a reclamação do técnico Rubens Franco. Quem partiu foi a camisa 17, a Maria que estava atrás, estava nitidamente atrás das zagueiras da, da ferroviária, né? Tava, quem estava impedido era a 18, a Fê Cardoso que até caiu no gramado, né, Carol? Exatamente. Pelo menos eu tive essa, essa impressão aqui no primeiro lance, né, Carol? É, uma pena, seria o quinto gol do, do Grêmio, a Maria entrou muito bem na partida, assim como fez no jogo passado e a revolta ali da comissão técnica, né, ao ver que realmente o Bandeira se equivocou uh, e a preocupação com a Fê Cardoso aí que sentiu e segue, né, mancando. A gente espera que não seja, não seja nada grave. É e a galera tá dizendo que é impedido coisa nenhuma. O Henrique Luiz Strine tá dizendo que não tá impedido. Maria Casagrande também impedido nada. O Yuri aqui tá enlouquecido, tá chamando até o bandeirinho de Colorado. E vem a equipe da Ferrinha. Lá pelo lado direito, o cruzamento o Brito. Domina de cabeça erguida, sai jogando lá na frente. Quarta zaga da equipe da Ferroviária, Nath Vendito. Ferroviária é todo ataque. Tá aí a Ana Lu, bateu em cima da marcação da Brito, que também fez uma baita de uma partida, hein? A Brito fez uma baita de uma partida também. Excelente, uma partida digna de Capitã. Né? De, daquela zagueira que impõe respeito e passa tranquilidade para as colegas em campo. Falta da Duda agora em cima da Ana Lu e a cobrança de falta para a equipe do, da Ferroviária fazer a cobrança. Quem vem na bola por ali é a camisa número 11, a Fer, da equipe da Ferroviária. O Bernardo está dizendo que a Brito é uma camisa dessa que joga na zaga. Aí, gostou da participação da Brito. E ela realmente tem algumas características mesmo. Foi nas mãos agora Não da viu. Isa Condorelli a ah. cobrança da Ferro. Diga. A Brito realmente tem características de, de qualidade, né? Não é só chutão pra frente. É, teve uma situação ali que ela saiu driblando meio time do ferro, da Ferroviária. E com muita elegância, né? E é, conseguiu. Uh, interceptar a jogada e ainda dar andamento com qualidade. É uma, é uma jogadora bastante interessante. Tá aí a Fer, chegou por baixo a Paola. Raíssa briga para ficar com ela, ganha a equipe do Grêmio, mas tá parado o lance, tá marcada a falta na origem do lance, a falta em cima da Fer 49. Pelo que o juiz deu, é o último minuto, né? A última volta no ponteiro aí dessa partida. A vitória do Grêmio 4 a 1 para cima da Ferroviária. Quem vem na cobrança por parte da equipe da Ferroviária é a camisa número 15, aí da Ferrinha. Lançamento feita Aninha, triscou de cabeça, a bola fica com a Isa Condorelli. Não precisa ter pressa, Isa. 49 40. Tá aí a Fedantas. Fedantas limpou a marcação da Nayeli. Vem por baixo agora a camisa número 7 da equipe da ferroviária. E a bola é do Grêmio. Aponta o centro do gramado. O árbitro da partida, o Jonathan. Vivian, fim de papo. Que vitória, tricolor. Que vitória do Grêmio. Fim de jogo. Grêmio 1, 2, 3, 4. Um para ferroviária. Que bela partida, que bela partida da equipe do Grêmio. Que bela vitória do Tricolor, Carol. Um excelente resultado para o Tricolor. Uh, as meninas uh, tiveram um jogo difícil pela frente, apesar do placar elástico. Que os gols né, saíram mais nesta segunda etapa. É, foi um, um, um jogo tenso no seu início, ali né, uh, com a marcação muito alta, a equipe da ferroviária sempre chegando com perigo. Né, mas as gurias tiveram maturidade e qualidade para segurar o placar e, e concluir né, finalizar uh, a gol. Né, a contento, a poderia até o placar ser maior, né, ser mais elástico ainda, porque a gente tive nós tivemos alguns, alguns erros ali. Né? A Pietra perdeu alguns gols, mas uh, apesar disso uh, conseguimos concluir e marcar quatro gols, garantir os três pontos, somando seis pontos né, no... No, no campeonato nessa primeira, essas duas primeiras partidas, uma vitória muito importante, a Gisele fazendo uma partida primorosa, se mostrando uh, uma das principais jogadoras das Gurias Gremistas, uma menina que vem da sub-17 e que já se mostra um, um, uma atleta para uh, para ser valorizada, reconhecida aí pela torcida. Acho que vai conseguir contribuir muito, inclusive no profissional, que ela já atuou e vem treinando e tudo mais. A Brito, como capitã, fez o, o quarto gol, né? No caso, a, a Gisele fez três, a Brito fez um. E também numa atuação muito boa, muito segura, passando de segurança para o time, né? Fez o gol de cabeça aí depois e aí da, a gente acompanha agora é, do né do lançamento da, da da vivi na cobrança de falta então um excelente resultado para o tricolor ah, e para a gente ir embalado para a terceira rodada que é contra o internacional então o clássico grenal aí é, e começando muito muito bem essa caminhada Uh, pelo título, né, em busca de um título inédito na, que é o Brasileirão Sub-20, uh, sendo que no ano passado, essas duas categorias, né, porque a gente está na Sub-20 mas a gente está jogando com um time mesclado entre categorias Sub-17 e Sub-20 ano passado tive, foi um excelente ano para as nossas bases com um título do Brasileiro Sub-17 e a, a Brasil Ladies Cup né, Sub-20, então para a gente seguir nessa caminhada vitoriosa, né? uh, vamos em busca agora desse outro título do, do, do brasileiro. Ainda é cedo, muito cedo, mas a gente uh, tem uh, fome de, de, de taça. Né? O Grêmio é copeiro e, e a gente quer sempre ganhar e, e, e ter conquistas. Aí, uh, as meninas mostrando que tem condições, fazendo frente a times muito bons. Pois é, e eu vou te dizer, hein, Carol? Deu 4 a 1 uma goleada do Grêmio, uh, sem tirar nem pôr, e podia ser muito mais, hein? Teve bola na trave da Gisele, que seria o quinto, quarto gol dela na partida. Teve três chances, pelo menos claras, com a Pietra. Teve depois o, o lance que a Gisele serviu a Fê Cardoso, que não conseguiu fazer a finalização também. Então, olha, por baixo aí a gente poderia ter feito um 6-7-1 na Ferroviária, hein, O Carol? Não, foi um... não seria injustiça isso aí, não. Não, hein? não, com certeza não. Foi um, um jogo de, de muitas chances. né? É, inclusive, é algo a se observar. Até o técnico Rubens deve falar e, e, e treinar com as suas jogadoras agora, né, nos próximos dias. É a questão da finalização que a gente percebe que. As gurias estão fazendo tudo certinho, né? E aí chegam lá na frente. É até uma injustiça falar que não não consegue concluir. Porque a gente fez quatro gols, né? Mas é importante que se trabalhe e se tenha uma atenção com essa com esses gols que foram perdidos. Porque hoje não fez falta, mas pode, pode fazer eventualmente. E olha a categoria da Gisele. Não, isso aí, é, foi coisa impressionante, isso menina, aí foi sacanagem. Isso é aí foi sacanagem. Olha o domínio dela. Ajeitou para cima da Samara e meteu por cima da goleira. Isso aí foi sacanagem. Isso aí foi sacanagem. Que... E aí o lance que eu comentei. O toque da Gisele para ficar Fê Cardoso. Ela não conseguiu fazer a finalização. Ela finalizou em cima da goleira Leilane. Quatro pro Grêmio. Um pra equipe da Ferroviária que baita partida das gurias gremistas. Segundo jogo no campeonato brasileiro Sub-20. Segunda vitória. Três gols da Gisele. Um gol da Brito. Uma partida irretocável das gurias aí gremistas comandadas pelo técnico Rubens Franco no primeiro na primeira rodada quatro para o Grêmio zero para o Red Bull Bragantino em Bragança Paulista e agora quatro para o Grêmio um para a Ferroviária eh, em Eldorado Grêmio com seis pontos ganhos oito de saldo oito de saldo não né o, oito gols feitos e um gol sofrido apenas sete gols de saldo Parabéns para as gurias gremistas. Eu espero que vocês tenham gostado também da nossa transmissão aqui. Teve gente do Grêmio torcendo com a gente, teve gente da Ferroviária também acompanhando aqui, teve gente de outros clubes também com a gente no nosso chat aqui pelo YouTube. E muito obrigado a ti, Carol. Mais uma vez aí, muito obrigado e até uma próxima oportunidade, Carol. Eu que agradeço. Eu agradeço a oportunidade, a estreia ao lado do grande Cristiano Olives, que é lenda gremista. E que felicidade poder comentar e participar uh, de uma transmissão com uma vitória tão uh, importante, eh, não só pela. Pela, pelos três pontos né mas por demonstrar uma evolução e uma consistência no trabalho da, das gurias gremistas de base né que isso é um alento e um, uma esperança também para o nosso futuro né das gurias gremistas do profissional do futebol feminino do tricolor e um excelente jogo um jogo para... Para começar o ano, né? Já que dizem que só, o ano só começa depois, depois do carnaval, estamos começando bem. E agora seguimos aí à noite com o masculino também, que tem que ter muita torcida aí do pessoal de Erechim, pois quem é, for aí acompanhar à é. distância. Daqui a pouco tem Ipiranga e Grêmio aqui na Grêmio TV. Também a jornada abre às 6 horas da tarde. A galera que quiser acompanhar também pelo FM, 95.5 FM de gremista para a gremista. Mais uma vez, muito obrigado para a Carol, muito obrigado para você que esteve conosco também pelo nosso YouTube, também participando pelo Twitter, aquela coisa toda. Grêmio 4, 1 um Ferroviária, é um show da Gisele. Gigol! Três gols, um da Brito, Grêmio 4, Ferroviária 1. Muito obrigado a todos. Obrigado Carol, obrigado a todo o planeta tricolor. Até uma próxima oportunidade.